la bestialidad imperialista, bestialidad que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país. ¿Qué tipo de democracia esa? ¿Qué tipo de libertad hay? Con que la revolución cubana sabe también pelear y ganar batallas en este campo. Pues la utopía sirve para eso, para cambiar. Saudações pessoas! Sejam bem-vindos a mais um episódio do Vira Casacas Podcast. O meu nome é Felipe Abal e tá frio pra caralho, Gabriel Divan. Aqui, Gabriel, 11 anos, austrolibertário, cristão, a favor de todas as liberdades. Quem transa tem que morrer e <laughs> drogas não. Muito bem, e aí, carapana, tudo tranquilo? Tudo tranquilo. A... Ah... Além do frio. Ali, ó. Então estamos todos bem. Galera, estamos com um convidado, já vai pedir música. Qual é a situação empregatista do Ron Wood nos Rolling Stones? É só o que eu quero saber. Ah, é? Tem esse questionamento. <laughs> Sim, porque é, é mais ou menos a situação do convidado aqui. <laughs> Muito bem, né? Eu queria dizer que com a reforma trabalhista esse problema desapareceu. <laughs> Não existe mais vínculo e, e é isso aí, galera. Bota pra trabalhar no domingo mesmo. É, é, é que nem nós. Mas com uma folga a cada sete domingos. Que a liberdade econômica tá aí pra isso. Aliás, liberdade total na economia, liberalismo na economia, nos costumes não. Tá bom. É, é. Né? Vai ser só felicidade esse episódio, gente. Ninguém vai ficar brabo conosco. Tenho certeza <laughs> que não vamos receber nada a respeito desse episódio. Mas a gente consegue encarar isso aí, porque nós somos forjados na guerra. Tá bom, tá legal. Eu sou forjado na guerra. Ah, gente, vamos mandar uns salves aqui, então, pra gente passar pro episódio? Então, então vamos, vamos lá, né? Manda. Vamos lá. Mandar um salve pro Guilherme e pra sua cachorra Lula. Eles nos ouvem lá na Austrália. Olha ali, gente. Já é... Já é... Vira casacas na Austrália. É, já vira casacas na Austrália. Uh, Lula também é o nome da filha do David Lynch. Olha só, cara. E claro, é o nome da personagem do Wild at Heart, ah, né? Aqui da tem Laura Dern. Né? Aqui tem informação. E é também o nome de um cara que. Livre! Não, tô, tô brincando. <laughs> não. Brincadeira, pessoal do austro libertarianismo tá? Eu ironizei, eu estou infiltrado. Um salve aqui pra Pet Agnes. Pet? Ela tem um Twitter próprio, pediu salve e diz que não dá pra dizer não pra Agnes, tá dado salve. Mas eu trabalho com o nome animal de estimação. Não, Pat. Pet, pra mim O é cemitério. Só... Não, é pra mim é só o cemitério e o disco dos Beach Boys. pet é só, da... só na Barra da Tijuca, cara. <laughs> e é o pet, né, velho? Que é o... o rei do gol olímpico. Ah, porra, porra. <laughs> Porque na minha infância não tinha. Todo mundo tinha educação, segurança, não sei o que. Toma! É, mas porra. tudo vai melhorar depois da Copa. A Copa de 3.011, claro. Vou mandar um salve aqui pro camarada Lael e pra Tarta, a sua tartag... tartaruga maoísta. Olha, fechando hoje com o nosso convidado. Olha aí, rapaz, mas. Bom, deixa pra lá. Um salve pra Monique, pra sua amiga Lisiane, que foi quem apresentou pra ela o Vira Casacas, e tá de aniversário, dia 18. Parabéns, Lisiane. E que ela, ela tem o gatinho Monet. Monique e Monet. Monique e Monet. Ela é tá dupla. bom. Parabéns pra todo mundo. Pra amiga Lisiane também. Uh, um salve pro Guilherme Alves, que ele nos ouve viajando, cara. Ele sempre tira aquela foto massa, eu gosto daquelas fotos. Aquela foto? do carro que aparece assim. Aquela que é pra aparecer qual é o carro e o cara mente que é pra mostrar a temperatura. Mas tem a temperatura e o e, vira-casacas. Vira casacas. Até, até o Rodrigo Graciano lá de subúrbios de New York City já tirou essa foto. Então. Salve pra ele também. Posso mandar um salve? Pode. Eu queria mandar um salve pra Cíntia de Paula, porque ela falou que ela tinha pedido um salve meu, recebeu um de algum de vocês dois e que, e que isso aí seria... Tipo, como é que é? Pedir uma barba dia... e ganhar uma SUS. <laughs> pediu uma, pedi uma barba e ganhar uma <laughs> SUS, eu achei uma maldade. Pô, mas agora todo mundo. Então, eu Cíntia, Cíntia, aí, um, um salve pra você. Mas vem cá, todo programa <laughs> tem essa merda oh, agora? Cara. Eu tô, eu quero tô me... me diverti demais com isso. Olha ali, ó. Puta, obrigado, viu, gente? Ó, valeu pelo carinho, tá? E não precisa ouvir mais o programa. <laughs> só, tiver só o Carapanã. É. Vai lá e escuta, é Várzea. É, é Várzea não tem salve, galera. Sem tempo, irmão. Eu tenho o um último aqui, cara. Um salve pra Karina e pra sua felina Cabria. Quem? Cabria. Cabrita? Essa? Não, é uma felina Cabria. Ah, tá. E pra mim é isso aí. Gabriel Divan. Eu só tenho um salve lá pro Juliano Job, meu caseiro. Né? Que deve estar tá dormindo essa hora, né? Ele tá. Já tá. De, de, esse episódio vai entrar esperando. na fila. Não, não está me esperando, rapaz. Porra, mas que confusão. O cara dorme cedo, é trabalhador. A gente também é empreendedor. É um trabalhador é... no nome, né, cara? O... É, ele já tem Esse um nome. No... O... O... É, o nome dele é Trabalho. E a gente aqui também, a gente é empreendedor. né? Às 11 da noite nós estamos aqui gerando conteúdo, gerando riqueza. Uma... Eu não sei para quem nós estamos gerando riqueza, né? Como uma vez me disseram como é que é. Se você gera conteúdo e não tem retorno financeiro, então você faz, sei lá o quê. Eu digo, tá. Okay. é faz, então, sei lá o que né, vocês faço, não estão entendendo eu tô olhando cara pra eu sei para quem a gente gera a gente gera para Silicon Valley cara ah é bom. bom tipo olha olha quanto dinheiro o dono do Twitter lá já ganhou em cima de mim cara. Porra. Nisso. Eu produzo, eu, pro, eu trabalho, eu sou redator na empresa Twitter. Né? Ah, não, Tipos... e Spotify, Spotify né, é, velho? Tem é, uma galera que paga porra. Spotify e já não ganha um centavo. Exato. Por uma vida, ah, é, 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 nó, é. Nós e a Taylor Swift vamos virar esse jogo aí. É isso aí. Oh, o que, que é isso? Swift pela, nós vamos botar tudo no Tidal. Né? Isso aí. Mas... Será que dá? Não, acho, <laughs> que acho que não que dá, não, né? Não, não. Tá, tá, <laughs> tá bom. Mas olha aqui, ó. vocês não estão vendo, Felipe, a volta de meia colorida e, e um casaquinho. Não com... é uma meia colorida, é uma meia que tem flamingo. Uma meia que tem flamingo, pink flamingo amigos e ele tá com um capuzinho vermelho cara. então isso. a situação é essa o frio é esse e é por isso que a gente precisa do que a gente precisa que você, em primeiro lugar, né? Se possível, ajude lá nossos parceiros, cara. É, vamos começar é, altruisticamente, vamos né? Tem a galera da veste esquerda que faz um trabalho massa, umas camisetas muito bacanas, com mensagens positivas. Mensagens propositivas. Cara, eu tenho aquela da Rosa Luxemburgo, né, cara, que é muito massa, assim, com frases e coisa. Uh, então eu... você pode usar o cupom ViraCasacas, 10% de desconto. A minha, Outra... a minha, a minha é a do Lênin, aquela que não precisa ter nenhuma frase, só Lê basta. Viu? Não, esse não. <laughs> só falta ter... Ela não precisa ter nada, cara. <laughs> ela, ela só precisa ter um ano, tá? Que esse ano aí foi esse cara disse tudo, é. Muito bem. E, claro, outra grande empreendedora do Brasil, né, cara? Mulher Tamarindo. Também, essa aí também gera riqueza. Gera... E gera conteúdo. E gera oh, oh, sensações <laughs> olfativas. Isso, esse, esse é o maior dos conteúdos. É. Então você deve entrar lá no alquimistashop.com, comprar seus produtos e daí você usa o cupom viracasaca Se gastou mais de 100 reais, a gente racha o frete via PAC com você. Beleza. Né? Uh, além disso. Né? Nós temos as nossas redes sociais você pode a gente ó, o Guitoscama cama dizer que não é para esquentar a água no microondas por causa que pode estourar o copo Tá, isso é um perigo. Nossa. Não esquentem água no, no micro-ondas, mas ouçam o podcast. No vídeo. No YouTube. É. é só procurar lá, a gente assina lá o nosso canal e tal. É Radio On TV. É o contrário aqui. E a gente está no Twitter, no @viracazacas, arroba carapanarana, arroba Felipe Abal e arroba Gabriel Divan. Não siga Abal em não, nenhuma hipótese. Não. Que é, nós não, não, não apoiamos a bal, não, não, não é afiliado aqui ao programa. Estamos no Facebook Vira Casacas Podcast, temos o nosso site casacas.com e agora sim, Gabriel Divan, para você apoiar esse empreendedorismo cultural. Você pode nos ajudar na... na você pode nos ajudar no apoia.se/vira-casacas a partir de cinco reais. Você entra na categoria. Na categoria Pete. Uh, se quiser me deixar embora, pode deixar. Me dá um casaco, pelo amor de Deus. Me dá uma manta, tá? Um frio horroroso. E aí, entre outras coisas, pessoal. Falando sério agora, a gente não gera riqueza para ninguém aqui, né? Só para esses grandes conglomerados. Portanto, a gente pede essa contribuição. Cinco reais não vai fazer falta nenhuma, e você mostra que nos adora. E ajude as pessoas no inverno também, né? Falando nisso, né, Gabriel? De... E, Do se, ir, roupinhas... e se tiver roupa, não precisa falar com a gente, pode ir diretamente. Fala o seguinte: aqui é Brasil, velho. Dá uma volta na quadra. Isso que aí. alguém precisa de uma marmita, alguém precisa de um, de um casaco, de uma calça velha. Faz isso aí. A partir de dez reais você entra na tradicional categoria vira casacas e a partir de 10 mil reais você ganha o quê? Vai participar de uma churrascada comigo, com Gabriel Divan e com Carapanã feita por um dos argentinos que vai fugir da Argentina esquerdista e vai vir aqui para o Rio Grande do Sul. Então a gente vai contratar esse, né, coitado que vai sair lá da Argentina por causa dos Macri e do Fidel Castro. Sim. Não, é por causa que o governo Macri, que está dando muito certo, não foi respaldado e vai voltar à esquerdopatia. Exatamente. Então, a gente Mas o vai churrasco acolher... vai, ser... Mas vai ser vai ser mal passado estilo. Não. Estilo... É? Não, não? não. Não, não. Vai ser tá. por um argentino que sabe fazer churrasco. É, Inclusive, se o cara for vegetariano, os argentinos esquentam os legumes na grelha ali, que é uma beleza, né? É meu... Na parrilha aí, é um pimentãozinho. Tem uma quantidade enorme de argentinos vegetarianos e veganos, cara. Eu me apavorei com isso. Quem, quem falou isso esses dias foi o Ariel Palácio. Ali, ó, viu? Eu é. É. Eu gosto muito da voz dele apesar de não mas, é, enfim, é tá uh, acho que é isso Curizada, vamos lá vamos lá por mim Gabriel Divan aqui né fazer o quê não mas estamos frios <laughs> mas bem acompanhados Nossa vamos senhora, chegando é aqui gelado. perto chega aqui vamos vamos, isso, vamos isso. se abraçar não, não, aí não <laughs> vem aqui Carapanã. vem aqui o oh. Carapanã também está aqui estamos os três e mais o... O, Ele? O, o quinto Beatle É. <laughs> o quarto vira casacas. <laughs> tá me tirando pra Pete Best, velhos. Olha, é brincadeira, meu. O Ron Woods? É esse cara? Não, não, não. Ele é muito mais vitorioso que o Pete Best. O cara só, tem, <laughs> só tem Best no nome aquele ressentido do caralho. <laughs> Nós estamos, nós estamos aqui com o Fabrício Pontim, Daí, Fabrício, dá um oi pro pessoal, cara. Oi, pessoal. Tudo bem? Como estamos? Já tá vindo. O Fabrício não precisa mais se apresentar, cara. Não. Todo mundo precisa. Senão vão nos acusar de falta de isonomia. É. Mas é a terceira. Opa, opa, opa. Dá processo, dá processo. É a terceira vez, Fabrício. É a quarta vez. Quarta, quarta vez. vez, rapaz. Eu tô é tetra... a quarta vez. Eu, eu ouvi isso aí até na Guatemala, meu. Muito bem. Então, ó, se o Divan mandou, tá mandado, Fabrício. Se apresenta aí pro pessoal. Para quem não conhece, o maior maoísta do Brasil, Fabrício Pontinho. Então, oi, gente. Eu sou o Fabrício, de novo aqui no Viras. É, pelo visto, né? Tô virando figura cativa, mas é bacana estar tá falando com vocês. Para quem não sabe, eu sou professor aqui na Uni La Salle em Canoas, na Universidade de La Salle de Canoas, e tô sempre na atividade com vocês aí, conversando. Vamos ver o que dá para conversar hoje. Carapanã, o senhor. Carapanã, vem aqui. Bom, então esse episódio foi mais um. Cuidado uma... meu pé aqui. E foi opa, Foi mais uma ideia, uma das ideias malucas que a gente tem, onde a gente queria falar um pouco sobre o tema mais quente das redes sociais. Que pode ser o pode ser um relacionamento da Anitta, mas também pode ser austro-libertarianismo. Oh. Droga. E vai ser Porra. o qual dos dois? Qual, qual será? Vocês sabem quantos austro-libertários de internet são necessários para trocar uma lâmpada? <laughs> Nem ideia. <laughs> okay. Um! Por quê? Pra chamar a mãe pra trocar. <laughs> Porra, mano. Ok, ok. Oh, eu vou cronometrar aqui, Pontinho. Tá? É uma cada 15 minutos. Tá? Daqui a 15 minutos eu te chamo e tu pode, pode contar outra. Tá, ok. Não, mas a gente queria, a gente queria falar sobre isso e, e aí a gente chamou o ilustre uh, doutor Fabrício Pontinho, porque além de, de ser um, um, um na verdade, um cara que sabe tudo sobre liberalismo ele também tem excelentes piadas, né? Então ele, ele é, vai ser vai ser nessa base. Mas eu queria falar um pouco era, era um pouco sobre isso e na verdade sobre coisas mais um pouco parte disso para a gente falar uh, sobre as coisas mais extremas que rolam nesse tipo de nesse meio aí que eu acho cada vez mais fascinante porque como desenharam outro dia no Twitter eu sou um dos maiores sommeliers de chorume do Brasil. Obrigado massa tweeteiro por esse título. <laughs> Mas a questão, a questão é um pouco entender como é que o jovem uh, ele começa a ter essa ideia de que, por exemplo, o Adam Smith é um protocomunista ou nunca existiu o capitalismo de verdade, porque o capitalismo de verdade só existe onde não tem Estado. Uhum. Ou seja, né? e aí existem algumas pistas. Ou seja, o jovem não aprendeu isso simplesmente lendo comentários do Instituto Mises Brasil e, e, e outras coisas que estão escritas lá naqueles artigos maravilhosos, mas tem gente que fala coisas desse tipo, assim. Então, então, então... É... diga. Eu, eu até queria começar com uma grande provocação, tá? Porque para mim pouca coisa está mais representativa da miséria desse debate e que uma coluna eu acho deixa eu até confirmar que foi de abril desse ano. Do Hélio Beltrão na Folha, aonde ele tenta falar do ideal anarcocapitalista e ele defende que ninguém mais e ninguém menos que John Locke defende o anarcocapitalismo. E é uma tese tão delirante, tão delirante, tão absurda. Ela é uma tese tão falsa. Só que o cara publicou isso na Folha de São Paulo. Quando, quando o cara consegue publicar isso na Folha de São Paulo, Deus sabe como falsificando... Inclusive o que tem de pior no Locke, né? porque o Locke precisa do Estado. E por que, que o, o Locke precisa do Estado? Para defender a escravidão. Quer dizer, sem, sem, sem o, a, a grande fun, uma das principais funções do Estado é proteger, prote, é proteger proprietário de escravo contra a violência de escravo. Isso é escrito no Locke. Eu não estou inventando algo. Isso está tratado sobre o governo civil. Né? É, é, o Locke escreve... O Locke era tão anarcocapitalista que ele escreve a primeira Constituição moderna. Ele escreve a Constituição das Carolinas. Ele era tão anarco que ele escreveu uma Constituição para defender a existência de um Estado, de tão anarquista que ele era. Quer dizer, é uma coisa... É, é tão ridículo que uma pessoa tenha uma, uma plataforma pública para defender uma coisa tão delirantemente falsa quanto essa que você fica com dificuldade de saber por onde começar, porque, ah, como é que a galera na internet está tá defendendo isso? Meu, minha pergunta é como é que a Folha de São Paulo está dando espaço para um camarada falar isso... Dentro de uma coluna supostamente de... para intelectuais, entende? Para para mim passa por aí o debate. Ah, isso é uma boa pergunta. E eu acho que eu tenho outra pergunta uh, sobre o o, o Helio Beltrão, mas eu não vou fazê-la porque eu tenho medo do processinho. Então essa fica essa fica para depois. Não, não é nada muito grande, não. Mas eu sempre, eu sempre, eu sempre quis saber por que, por importar o Instituto Mises. Essa, essa é uma pergunta que eu tenho. Ela é porque o Instituto Mises dentro, dentro, do que é think tanks, dentro dessas outras coisas, ele é bastante marginal nos Estados Unidos. Assim, é interessante. Mas enfim, além dessa coisa de se colocar isso, de falar com tudo, tudo, tudo pode ser qualquer coisa, cara. Porque não interessa o que o Locke falou, interessa o que está escrito em algum artigo que alguém escreveu sobre o Locke, entendeu? Ah, e, o, e o bizarro, para mim, eu acho que passa, e isso passa por um debate que eu acho que necessariamente nós vamos ter que ter hoje, com relação a essa questão da popularização da tese ANCAP, que para mim passa também pelo debate sobre o lavão, e é uma conversa boa para a gente ter nesse contexto. Que é dos vácuos desses espaços de atuação? A gente falou disso no nosso último debate, mas vamos ter que voltar a falar hoje. Por que, que as pessoas estão acreditando nessas teses? Por que, que isso está tendo tanto apelo? Né? Porque isso, é, inclusive, porra, tu pega autores contemporâneos libertários, e eu não quero botar todo mundo no mesmo saco, entende? Tu pega seja autores como Nozick, seja autores como Friedman, os dois defendem instituições, os dois defendem Estado. Né? Friedman defende imposto, caralho. Então, é, é, é uma situação completamente surreal, onde tu tem um bando de ideólogo pegando o um denominador comum mais delirante de uma tese delirante e apostando todas as fichas nesse denominador comum. E parece que eles saem sem réplica. isso que me impressiona nessa discussão. Gente, dá pra gente só, só fazer um esclarecimento no início, né? Esse negócio de anarcocapitalista não existe. É o cara ser anarquista e capitalista me parece uma impossibilidade total. Então. Mas, eu, eu acho mas que o a utopia usa... não é um ponto. Como? Mas, mas o fato de ser um modelo utópico não é um pouco do ponto. Ah, cara, mas aquele esquema de você pegar, eu já li coisa escrita assim, que os caras começam com Bakunin e terminam com Friedman, cara. Não dá, ah. velho. É. Cara, eu descobri uma coisa outro dia que eu achei genial. A gente pode voltar nisso depois, mas só para dizer que nada está perdido e tudo é possível. Existem os Hofbardianos, os caras anarcocapitalistas de esquerda. Eles se definem assim. Ah, Não tô brincando. Ah, tem site, cara. Tem site, tem texto, eu, eu, tem eu um vou monte embora. de coisa. Eu vou embora. Cara. Tem um monte de coisa. E aí, ou seja, é, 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 tem, tem uma, uma parada aí que eu acho que é um pouco a, a proliferação de, de ideologias na era da internet. É, é, ela, é, ela é bastante. Ela, a coisa viaja bastante rápido, assim. Mas eu queria começar falando um pouco, dando um resumo meio escroto, talvez, porque eu passo o tempo inteiro é, folheando aquele livro do Quinn Slobodian, que é um historiador, uhum. é um cara que quer escrever uma história do neoliberalismo, é um livro chamado Globalists, né? é um nome um pouco, um, um, um título um pouco provocativo numa era onde globo, as pessoas acham que vão diferir globalismo de globalização, inventar que o globalismo é alguma espécie de, de teoria da conspiração para um governo global uh, que vai se implantar o comunismo e na verdade o que o Slavodien está fazendo é falar sobre o fim uh, uh, do Império Austro-Húngaro uh, o fim dos impérios né, na, na Primeira Guerra Mundial e como uh, várias pessoas que eram liberais ali antes da Primeira né, que defendiam o liberalismo naquela época tinham todo um esforço Uh, para resgatar os valores liberais e a gente lembra que entre a primeira, a segunda e também uma boa parte depois da segunda guerra, uh, o paradigma econômico também por causa das crises ele muda bastante, né? Você passa a, a confiar mais em planejamento central, uh, os estados vão começar a fazer uh, outro tipo de política econômica e esses caras eles tentam meio que trazer algo que eles valorizavam uh, nesse, nesse antigo regime, entre esses está por exemplo o Ludwig von Mises que uhum. hoje é um nome que se fala muito, mas não era exatamente um dos... Uh, um, influenciou muita gente que foi influente, mas não era exatamente... ele por si por si próprio durante a vida dele não foi um cara uh, muito conhecido, e uma coisa que o, o slobodian ele, ele meio que vai desenhando um pouco essa coisa, ou tem coisas que ele coloca que são o seguinte Uh, esse novo liberalismo que eles tentam propor ele não é sobre liberdade essa é uma questão a, a questão não é a, a liberdade não é a grande questão desse liberalismo a grande questão dele é como produzir uma ordem onde o liberalismo uhum. funcione uh. então ordem é a questão central como se vai produzir uma técnica como se vai produzir um estado onde uh, o liberalismo possa existir ou como se vai produzir um mundo em instituições uh, globais onde possa haver comércio, possa haver mercado financeiro, onde as coisas possam circular. Aí tem várias coisas que ele vai sacando, assim, meio da biografia, né? não só do vão mais, mas ele vai falar um pouco sobre uh, os liberais uh, uh, alemães, ele vai falar sobre um monte de gente uh, na Inglaterra, ele vai depois como esses caras vão para os Estados Unidos, então ele tem toda uma história ali colocada, eu tô só ali, eu fico só bicando e folheando, então eu não posso nem dizer que eu li tudo, embora tenha escutado, sei lá, talvez umas 12 horas do Slobodian falando, então algumas coisas eu sei. Oh, então essa, essa sociedade global que, que os caras meio que propõem uma sociedade, né, sociedade neoliberal, do novo liberalismo, etc., ela era um projeto do pós-guerra, dos pós-guerras. E, por exemplo, o Mises é, é, é... Uh, ele vai falar que ele é um cara que cresceu numa família de origem judaica, que vivia sob o Império Austro-Húngaro e era meio plurinacional e que ele falava quatro línguas. Uh, não é qualquer coisa. Uh, então, uh, como talvez o Hayek também, eu não acho que um pouco diferente, mas tem. E, bom, o que acontece para eles ali depois da Primeira Guerra é uma espécie de regressão, né? Esse destruição de um mundo de ontem de ontem, onde eles viviam, onde você tinha uh, vários povos e várias línguas uh, que eles iam conviver sob uma mesma bandeira e essa é uma coisa interessantíssima porque nesse nacionalismo que vai se exacerbar ali depois da Primeira Guerra existe sempre uma acusação de que esses liberais ou vários deles uh, pessoas uh, uh, de origem judaica ou uhum. que tinham uh, alguma uh, algum, qualquer coisa, né? que que tinha a ver com isso, ou que estavam participando de algum complô judaico, por quê? Porque todo, toda a Europa falava numa linguagem nacionalista, uh, talvez na União Soviética, a gente pode entrar numa outra discussão, mas existia essa, essa linguagem nacionalista que crescia, e muita gente ia acusar esses liberais de defenderem alguma coisa que não era o nacionalismo, porque Sim. eles não poderiam participar de uma retórica nacional. Caralho. Tem um livro maravilhoso sobre isso, do Domênico Lozurdo, Uh, chama heidegger e a ideologia da guerra é um livro que ainda não foi publicado por português é uma é uma é, um, é uma implosão que o losurdo faz do Heidegger e ele pega um pouco a crítica e claro o losurdo é insuspeito de ser liberal né mas é, não. ele pega a crítica do, do heidegger ao, ao, ao aos bolcheviques e a, a modernidade como uma crítica mais Ampla a todo o liberalismo e, ela, e ele coloca essa crítica dentro da ideologia de guerra que está dentro do motor do nacional-socialismo. Sim. E eu acho que a tese do Domênico, nesse livro, será um dos meus livros favoritos, eu gosto muito do Losurdo, e esse é um baita livro do Losurdo. Onde ele pega ele, ele, ele pega o Heidegger e pega ele de cabeça para baixo nessa nesse ponto. E eu acho interessante pegar como a ideologia, uh, essa ideologia de, de supremacismo branco que vem voltando, ela às vezes pega esse filtro para falar, inclusive, de anarcocapitalismo dentro do etno-estado, né? Que o etno estado uhum. poderia estar um, uh, tá vinculado ao modelo anarcocapitalista. Mas uh, eu, eu, queria, eu eu queria chegar lá. Eu queria chegar lá, e a gente pode pode parar por aí, aí a gente chega lá. Claro, fala. Bora. Beleza. Não, porque aí eu vou. Eu, vou, só, que eu só queria continuar, porque aí, assim, pensando num resumo meio, meio tosco e mal feito, isso aí que você tá falando é interessante porque. Vamos lembrar aqui, gente. É uma coisa que eu falo aí no Twitter direto. Heidegger, Carl Schmidt, todos esses ultraconservadores da República de Weimar, alguns que foram defender o nazismo depois e outros que foram perseguidos pelo nazismo, todo mundo estava produzindo. Uh, teorias uh, muito elegantes para justificar o antissemitismo uhum. e para justificar o estado de exceção e para justificar o expansionismo bélico, tudo isso aí que a gente acha que o, o, o Hitler ele, ele criou lá no, no Mein Kampf. Eu acho que aquilo lá é meio. não exatamente sai dali e sai dessa meio que de um grupo uh, de, de conservadores da República de Weimar, caras que eram uh, conservadores de uma restauração monarquista, anti-luministas e etc etc, que é uma coisa que, que se que as pessoas chamam de revolução conservadora. Uhum. Cada vez que vocês escutarem alguma coisa parecida com revolução conservadora, procurem ler sobre a revolução conservadora na República de Weimar. E como ela foi uma meio que uma o episódio zero do que vai acontecer depois, quando o Hitler toma o poder. Aí, bom, o que acontece é essa crítica, ou seja, de que esses, esses liberais eles, eles tinham alguma coisa a ver com algum complô internacional judeu, ou que eles falavam essas coisas porque eles eram judeus, eles diziam isso porque uh, não estava acessível aos, aos, aos judeus europeus. Poder participar desse desse mundo aí, de nacionalismos e etc. Ou seja, justamente porque a retórica nacionalista ela vai se construir, e é uma retórica que lembra disso, gente? Existe uma diferença entre nacionalismo ou um patriotismo, alguma coisa que tem a ver com a nação como comunidade civil, ou seja, uma bandeira, alguma coisa, todo mundo jura e todo mundo ali é cidadão, para o nacionalismo étnico, que é outra coisa, ou seja. Para você ser um cidadão pleno da Alemanha, você tem que ser alemão para caramba. Não pode ser meio alemão. E isso vai valer para um monte de outros países. E isso começa, é uma coisa que começa a se gestar ali e começa a ficar quente. Bom, aí eu queria dar um, um salto, dizer que o Von Mises, por conta de todas as coisas que acontecem, ele, ele tem uma relação complicada aí com, com os fascismos emergentes. Em alguns momentos ele defende uh, o projeto do Mussolini como se fosse algum tipo de restauração uh, da ordem europeia. Depois ele vê que a coisa meio não é por aí. Uh, o, o, acaba fugindo para os Estados Unidos e lá ele começa a influenciar algumas pessoas. E Basicamente, o que o Slobodan fala é que os ideais do, do Von Mais assim, e o que seria esse escola austríaca de economia ele vai parar no colo assim de umas duas vertentes uma vertente que é meio cosmopolita e orientada para um, um, uma livre circulação de capitais, de mão de obra, de pessoas e etc, cujo defensor mais célebre, assim, o cara mais, sei lá, que ele elege como sendo alguém que é meio que um, uh, um exemplo disso é o James Buchanan, que é um cara sobre o qual eu já falei, não é várzea, que é um cara que criou uma teoria uh, bem poderosa sobre por que, que o Estado deveria ser menor chamada Teoria da Escolha Pública e depois existe uma outra ala que ela vai se aliar ao que a gente chama de paleoconservadores e ela começa a defender consistentemente ideais racistas. E ela é encabeçada pelo Lou Rockwell e baseada bastante nas ideias do, do Murray Rothbard, que aí vai ser o criador do anarcocapitalismo. E a primeira, né, essa, essa escola James Buchanan, ela vai criar uma cátedra que dá super certo lá e cria um monte de coisas lá na George Mason University. É os caras que viram a ponta da lança do neoliberalismo vão se assessorar a Thatcher, vão assessorar o Reagan, vão colocar um monte de think tanks aí para defender livres mercados. E a outra, essa mais extrema, funda o Instituto Mises no estado do Alabama. Vai lá, Pontinho. Não, então... A minha a minha grande questão com todo essa todo esse movimento é como esse movimento tem uma tem, tem várias características que a gente já estava trabalhando quando a gente estava trabalhando no contexto das teorias das conspirações, né? Uma delas é essa questão de uma espécie de gradualismo dentro do plano econômico, porque tu vai pegar autores do o próprio Buchanan na teoria da, da, da escolha pública dele é de, é uma teoria forte não é uma bobajada Uh, o von Mises ele tem alguns aspectos de teoria da escolha social que são importantes para quem trabalha nessas, nessas dimensões. Ele é uh, o próprio monetarismo dele. Só que são autores profundamente inflexíveis, né? E, só que essa inflexibilidade que deixou eles das margens dos debates sobre economia política, até dentro do próprio neoliberalismo, vamos combinar. Nos últimos 15 anos começou a ganhar uma atração que eu acho que é inimaginável. E é muito curioso, porque eu acho que se você fala com alguém desses públicos, eu estava lendo algo sobre isso, eu precisava encontrar a referência, de como a galera desses institutos, especialmente do Instituto Von Mises, ficou impressionada com a aderência do discurso do, Von, do Instituto no contexto brasileiro. E isso é um troço que me deixa particularmente impressionado mesmo, porque foi uma coisa que surgiu muito rápido. Enquanto nos Estados Unidos tu vê um processo que vai começar, sei lá, acho que na década de 50 com esses caras, década de 60, e daí vai se intensificar no final da década de 90, no Brasil tu tem 10 anos esses caras indo do zero a ter protagonismo, não protagonismo, mas ter uma certa aderência. A ponto de eu ter aluno de primeiro semestre, segundo semestre de direito... Chegando para mim querendo conversar sobre Von Mises em sala de aula, tudo bem, pelo menos está lendo alguma coisa. Mas é surpreendente que tu tenha esse tipo de aderência tão rápido, que, tu, que, que, que se espalhou dessa forma. E eu acho que, por, em alguma medida, o fato deles de conseguirem colocar. Porque é bizarro, gente. É, vamos parar para pensar que a gente está pegando um monte de economista boring, chato, americano, austríaco. E de alguma forma, esses caras estão tendo aderência com adolescente, com pós-adolescente. Ou seja, de alguma forma, esses caras estão conseguindo ser tornados sexy. É né? uma coisa que. Ah, não, é, é bacana falar desses caras. Tem uma transgressão em falar desse tipo de coisa. E eu acho que é por aí que vai a atual encarnação, especialmente nos círculos de internet não tem uma preocupação de realmente querer falar sobre essas teorias, se elas fazem ou não fazem sentido, se elas são ou não são testáveis, quais são as consequências dela, não é a batida que isso tinha em Chicago, na formação de alguns dos círculos neoliberais e mesmo na formação dos círculos neoliberais eu acho que o impacto desses caras é relativamente menor comparado com, sei lá, o Friedman e o Hayek entende, ou o próprio Nozick esses caras são motos de rodapé comparado com um monstro como o Friedman ou com o Hayek como o né? uh, Mas, ao mesmo tempo, agora, eles estão eles adquirindo uma certa, um certo apelo para essa gurizada. E eu acho que é pelo motivo mais bizarro possível. É porque eles têm essa pegada antimoderna. Eles têm uma pegada radical no sentido de dizer que eles são contracorrente, eles são, eles são uma forma de mostrar transgressão Uh, Para um adolescente mostrar que ah, eu defendo, eu sou contra tudo isso que você está defendendo, eu sou do mal ou eu sou diferentão. É uma forma de estar tá indo contra essas correntes, entende? Uh, o o Divã vai ficar puto com a comparação que eu vou fazer, ai, ai, ai. mas é meio parecido com aquele adolescente xarope que queria o um anticristo e ficava fazendo botando pilha de, uh, de, de satanista. Na década de 90, entende? Ah, vou apavorar, sou satanista, né? abaixo a sociedade. Entende? Okay. Tem várias coisas que eu vou falar aqui, mas eu, eu acho que já tá na hora da, da, da segunda piada. Pode Já ir, tá na hora da pode segunda ir, piada. Depois eu passo pro Divan. Tá, então, então assim, ó, Divan, tu conhece aquela do libertário de internet inteligente? Não. Pois é, ninguém conhece. Ah, tá. Pô, velho. <laughs> Pô, mas olha aí, olha só. Vamos, eu prefiro a da lâmpada, tá? Que fique que registrado. Mas vamos lá. É, não, a comparação, é, inclusive, é, eu vou falar uma, agora uma coisa que o Fabrício Ponte vai ficar puto. Eu estava lidando com o pessoal do meu grupo de pesquisa agora e o assunto chegou em Nietzsche. Pronto, ele vai ficar puto. Mas é, o negócio é o seguinte: é, de fato a comparação faz sentido, tá? É óbvio que em todos os momentos você vai ter é, uma teoria, uma, uma espécie de moda, alguma coisa que vai parecer. É, de algum modo, em você debater para que você seja cool ou para que você, sei lá, exiba de alguma maneira algum toque transgressivo que é a tônica da coisa para uma certa rapaziada durante uma certa fase da vida. Ô, Gabriel, eu tenho uma pergunta importante para te fazer. Fala. Tu te diria que é para aparecer cool de curioso? Ai, ah, meu Deus do céu. Isso foi uma piada fora do momento autorizado. É, <laughs> mas, enfim, mas, enfim. É, percebe. É... O meu grande problema aqui com tudo isso é o seguinte, né? Isso já está alastrado como uma espécie de, de modismo, isso aí já tem muita gente que se considera adepto, mas eu não diria que isso aí já atinge uma espécie de mainstream. Tá? Eu diria que ainda está longe, em que Pese não é, não é só uma fonte de anedotas como a gente costuma fazer, porque merece, mas uh, vamos tentar ver isso aí como uma coisa considerável para se discutir. Vocês acham que vai haver um futuro. Se é próximo ou se é distante, enfim, em que nós vamos trabalhar com esta meninada que fala esse tipo de coisa, de um ponto de vista de maioria das pessoas levando a sério e discutindo teoricamente sério isso daí, porque uma das coisas que me chama atenção é a quantidade, e no momento ainda me chama atenção muito num caráter anedótico, né? É como o cara do, que começa a leitura do Bigodudo pelo Anticristo, é como o cara que, é, sei lá, o cara e, lê aquelas leis do satanismo ou de telema e faz sentido aquilo, né? Ô meu, não enche o uhum. saco de quem não te enche e se te encher, aí tu mata, tá ligado? Esse tipo de coisa. E agora eu resumi numa merda de uma frase, uma porra que para algumas pessoas é muito séria. Mas enfim, é, cara. O uh, meu problema é, uh, a meninada hoje está associando isso, e não é só a meninada, né, cara? Tem gente muito próxima do presidente da República que fica associando isso com umas imagéticas de cruzadas e, e uma imagética de medievo, mas é um medievo específico, só de faz de conta ou de videogame, sei lá o que, e o cara posta a imagem lá do Templário, Lutador e tudo mais, e não sei o que aí, do caralho. Mas vamos lá. Isso aí vai chegar um ponto em que isso aí vai ser uma questão uh, realmente séria, pesquisada por pessoas em um número expressivo, para a gente não ficar só simplesmente fazendo anedota, porque, afinal de contas, né, a gente falou no nosso último programa que tem toda uma parte de uma esquerda ou barra de um campo progressista que não está conseguindo se comunicar. Não está conseguindo emplacar nada de um ponto de vista de sedução, né? O Fabrício usou um termo que eu acho até meio forte para os caras aí dessa escola, mas sexy, no sentido de sim, você fazer a galera se sentir atraída. A gente não está conseguindo. Eu estou falando a gente, o campo progressista, como um todo, não está conseguindo. E os caras emplacam uma bobajada. Que, cara, em outros momentos, né, em outras situações, em, em outras né, vertentes ou verves né, que a gente pudesse ver ao longo do planeta, isso aí seria simplesmente um motivo para duas anedotas, dois tapas na nuca, né, ao estilo Ciro e pronto. Mas no momento a gente está vendo uma escalada de pessoas muito novas. E é claro que isso aí pode não dar em nada, que pode ser o garotão ou a garotinha que se interessem por qualquer outra coisa daqui a dois anos e meio. né? Inclusive quando começarem a transar. Mas o fato é: uh, vai haver um momento em que a gente vai ter que acertar as contas no sentido de que, pô, por que, que até um cara como o Von Mises, até umas maluquices como Rotbar uh, vendendo filho? No Mercado Livre, né? Até isso faz <laughs> sentido para essa rapaziada. Claro, quando você tem uma certa idade, eh, certas coisas fazem sentido e, graças a Deus, deixam de fazer depois. Mas não vamos nos iludir, né, pessoal? Uh, não é só gurizadinha sem barba na cara e, e, e qualquer coisa parecida que está curtindo isso daí. E tem uma parcela muito específica de um pessoal de mais idade também. E eu volto a dizer: tem gente que lamentavelmente está com influência política no Brasil que fica fomentando. Isso na internet, isso aí vai pra algum lugar? É graças a, eu ia dizer graças a Deus, sei lá, é graças a qualquer coisa, uma moda passageira. É uma coisa que a gente tem que parar um pouco de fazer anedota e se preocupar para caralho. Eu não sei. O que, que vocês acham? Uh, Caras, não, não sei. Bom, primeiro tem porque eu acho que explicar por que é que isso faz sentido pra essa molecada, eu acho bem fácil, cara tem um pouco a ver com essa coisa da rebeldia. Acho que é isso aí é bem natural assim. E, e como e aí tem que pegar um pouco de onde é que isso chegou para eles, porque existe uma parte enorme uh, de Silicon Valley que curte esses lance aí de anarcocapitalismo, tecnolibertarianismo, neorreacionarismo, qualquer coisa do tipo, e isso é bem isso viaja, vai por fórum, vai por coisa, vem por treta, sei lá, fórum de videogame e vídeo de YouTube. Caras, os caras que falam sobre essas coisas estão na questão de mídias sociais e etc. Anos luz na frente de qualquer coisa que a esquerda tinha feito nesse sentido. Então isso teve aí um, um buffer, né, tipo um tempão, assim, um, um vácuo, um tempo, um uma, uma época em que se você queria saber Alguma coisa sobre Sobre política, sobre economia Sobre um monte de coisa O que, que tinha de, de, de uh, disponível Na internet Era Instituto Mises Vídeos sobre isso uh, e, e muito rápido Isso pegou Porque, bom, quem não é de direita uh, Quem não é de esquerda A esquerda vai lá Ah, tem o Marx, mas bom tem um monte de outras coisas O Marx é uma das coisas que está lá o que, que é que a gente vai ler uh, é, que é legal na à direita? E o pessoal não vai ficar lendo Adam Smith ou Locke, não sei o que. vai pegar aí um cara contemporâneo que escreve coisas mais simples, etc. Se você pegar os livros do Von Mais, eles são rápidos de ler, cara, fáceis de entender, etc. Não quer dizer que eles sejam. Então você tem uma outra. É, é, uma, é um outro meio. E, e muito do, de, da maneira como esses caras trabalharam desde lá, lá atrás, né? Desde de quando eles estavam engajados nesse projeto, tem muito a ver com a formação da opinião pública. tem e Já era o que os caras estavam falando. Pensa numa coisa. A gente fala sempre da sociedade de Montpellier, né, que é a sociedade dos liberais lá. É, e acha como se isso fosse assim, pô, uma puta coisa um negócio que teve uma, uma, uma baita. Uh, sei lá, uma baita influência sobre esse mundo que a gente vive hoje, como de fato teve. Mas os caras criaram a sociedade de Montpellierand porque eles queriam alguma coisa para bater na sociedade fabiana. Dos famosos socialistas fabianos, sacou? E, e é, é, ou seja, tudo isso tava sendo. Seja, a gente não tá vivendo uma coisa que é esse, algo desse momento. Tudo isso vinha meio que. Sei lá, fervendo, assim e por outro lado uh, toda essa brincadeira do imposto do problema uh, da riqueza e aí o problema assim o mundo perfeito é um mundo primeiro sem esse, esse povo fica falando de justiça social e sem um, e sem imposto e sem Estado, porque a iniciativa privada vai cuidar de tudo, e alguma coisa que pode funcionar um pouco para mais ou um pouco para menos dentro disso. Assim. Eu acho que tem umas coisas nesse, nesse papo todo que elas são bem... Eu vou falar disso em, em geral. Assim, a, a primeira é que os caras eles sempre colocam esses princípios, por exemplo, da ética austro ou da, da, da maneira como se pensa mercado, propriedade, indivíduo, etc. Eles colocam isso quase como se fossem leis naturais. Então, assim o que está descrito... Dentro do que esses caras estão escrevendo, é a natureza e a natureza humana. Os caras vão projetar isso. E uma, uma coisa que, que vai acontecer aí é que entra um outro, uma outra coisa que é meio doida, eu acho, principalmente para quem vive. O, o cara é jovem, que quer ganhar dinheiro com a internet, que aprende umas manhas para botar uns vídeos viral no YouTube e faz um canal e quer lidar com Bitcoin, é tudo dessa economia aí 2.0 e o cara quer me se mexer no setor financeiro. Cara, é, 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 essa, essa maneira como uh, os austro-libertários mais radicais colocam o que, que é a economia é quase que uma gamificação do, do econômico, assim. Então uma linguagem que para esses caras, assim, que curtem game, que curtem essas paradas, é muito acessível, entendeu? Eu acho que essas coisas, cara, isso aí faz com que tudo seja muito, muito fácil de ser absorvido, assim. E entra com essas, aí tudo, aí, isso tudo quando pega um um cara desse está imerso em toda essa esfera de comunicação que é anti-esquerda. Inclusive e especialmente a, a comunicação de mídia, de massa no mundo todo. Onde que ela é pró-esquerda? Só nas fantasias dos malucos, cara. Ela nunca foi pró-esquerda, ela não é pró-socialismo, não é pró-isso, nada. No máximo, aquilo que a gente falou, né? Ela é tão esquerda quanto o Deltan é de esquerda, sacou? É do tipo... Não, só, só, falou só... que o cara... Ah. Não, era só para lembrar, né, daquele, daquele choramingo internet hoje do churrasqueiro dizendo assim, é, bigodinho para cima e anão do embu anunciam fim dos seus canais no YouTube por conta da censura que a plataforma apresenta. É uma questão de tempo até que todos os conservadores ou todos que não estejam aliados com o projeto esquerdopata sejam banidos das redes sociais. Esse é o comunicado, fim do comunicado do churrasqueiro. Cara, ou seja, essa é a coisa, né? Aí volta a um meme que deve ser genial, porque. Então faz todo sentido socialista ter iPhone, porque o Silicon Valley é todo de esquerda, olha só, cara. <laughs> isso aí, cara. Socialista de iPhone, univos. Mas essa essa é uma coisa. Isso aí, cara, é pura, é pura comunicação. Isso é meta política, isso não tem nada a ver. Esses caras sabem que não tem nada a ver com isso. Inclusive, ninguém vai sair de YouTube porcaria nenhuma. Isso é aí para ganhar like e ficar. Eu, eu acho que é o seguinte, gente. Eu acho que tem que também. Tem um elemento de performance nessa história toda, né? que é aquela coisa: o cara tem que parecer injustiçado para poder manter a narrativa da contracultura. Se o cara, de uma hora para outra, for o cara que está sendo privilegiado pelo algoritmo, que tem a grana, que tem mais lugar, que consegue mais espaço, todo o resto da narrativa começa a cair por terra. Então o cara precisa manter um pouco essa fantasia de que ele é uma vítima. E, inclusive, isso cabe bem com o perfil do pessoal que está caindo nessa ladainha. Quem é o pessoal que cai nessa ladainha? É uma galera que tem tudo para ser vencedora na vida, digamos assim. São jovens de classe média, classe média alta. É uma galera branca, é, uma galera... é homem, é heterossexual, via de regra. Tá, tem exceções, mas via de regra é esse perfil só que daí tu vai ver onde é que estão esses caras bom eles estão num lugar no mundo que eles acham que não é o lugar no mundo que eles merecem então eles vão precisar de uma narrativa que tem todo um aparato estatal que está impedindo eles de ter o um lugar que é o lugar deles de mérito e daí entram esses caras para dizer para eles não mas chega aqui senta aqui contigo. tio uh, olha só na realidade esses caras esse bando de medíocre aí que te cerca né? eles estão eles conspirando para impedir que tu tenha o lugar que é teu de direito. E olha só, é por isso que tu não tem namorada, é por isso que a tua vida é uma merda, é por isso que tu não trepa com ninguém, é por isso que tu tá no videogame, que essa é a tua única fantasia. Uh, olha só, é, é, é por aí que passa a explicação. E o cara compra, e é um bando de ressentido, né? Daí eles vêm e fornecem essa outra fantasia, que é exatamente tu criar esse grande inimigo imaginário do bando de esquerdista, do Estado onipresente, que não te deixa fazer nada. E, daí, e, e outra, né, pontinho? O que eu acho muito esquisito, vocês até passaram por cima do negócio de ser testável ou não ser testável me parece tão conveniente e é conveniente uh, toda essa questão de método quando tu fala desses caras também né porque daí tu vai para aquela praxeologia que cara aquilo lá não, não, não é, é é um nada com coisa nenhuma velho é, eu acho assim bom vamos primeiro eu acho que eu vou insistir nesse ponto por uma série de motivos tá eu acho que totalmente dá para dizer que a versão ancapitalista do mundo é surreal e ridícula, mas eu não quero botar no mesmo pacote essa galera com os libertários clássicos ali, eu tenho divergências enormes com aquela escola. Mas tu tem que respeitar um camarada e o próprio materialismo de um camarada como Hayek, entende? Eu acho que o Hayek é um cara que tem um materialismo muito forte, é um cara que tenta Defender uma testabilidade do que ele está fazendo ele, ele tem um compromisso com isso A gente pode concordar ou discordar né? Mas tu pega aí Pegar, na minha opinião Os dois maiores autores Um autor e um autor né, dessa herança E são caras que essa gente não lê né? Tu pega o Kassustain E tu pega a Diedrich né? São os dois maiores herdeiros aí Do, do Hayek Na literatura atual Porra, são caras sérios pra caralho. Tu pode discordar deles. Eu discordo em algumas coisas dos dois. Mas eles são sérios. Tu pega a crítica que a que a, que a Didri McCloskey faz, por exemplo, ao Piketty. Né? Ela é uma crítica materialista. Ela não é uma crítica de delírio. Então, essas coisas não não, não comunicam para essa galera. Eles não estão interessados nesse debate. Esses caras estão interessados em fazer lacração e fazer confirmação. E no momento que tu tenta abordar a questão do mais materialista, ele vai dizer ah, mas me mostra um país onde o socialismo funcionou. Ah, mas olha só, mas amigo, pelo menos a gente está trabalhando com política social, ou alguma medida de direito social. E do que tu tá propondo, o que que tem aí para mostrar fora um, sei lá, um terror que a gente vai, sei lá, é, é bizarro, entende? E agora, isso aí que vocês estavam falando, se isso vai ser estudado sério, se não vai ser estudado, se vai não sei o quê, brother, vai, vai ter universidade, vai ter esses negócios aí. Não, isso aí tudo vai acabar, cara. Na, na sociedade ideal, tudo vai ser debates no YouTube. Então se preparem, comprem aí todo mundo uma câmera pica e bacana, top. Vou arrumar mais adjetivo de Playboy aqui. E. Sei lá. É, é, vamos, mas tu vamos, acha vamos isso debater. mesmo? Vamos debater. Refutagem, refutado. Porque você está falando a coisa do lá o que quer refutar. É, Refutando. <laughs> tipo, é muito. E aí, ou seja, aí existe essa outra coisa que é, que é meio louca. Por exemplo, vou pegar um exemplo interessante. Agora, essa coisa do, do Macri e, e do, da volta do peronismo, cristinerismo ou qualquer coisa. Não vou nem me arriscar a falar sobre quem, quem é, o que está que acontecendo na, na Argentina, não. Mas eu vou falar o seguinte: uh, é muito engraçado ver essa galera que não lembra do que aconteceu na época do De la Rua. Que era um cara que era um liberal, gente. E deu tudo errado naquela época. Deu errado pra caralho, entendeu? Deu muito errado. Deu, deu, ficou tudo muito ruim. E aí os argentinos foram pra rua e ficaram fazendo protesto, sei lá, um ano inteiro, nem sei quando. E aí, tipo, aquilo aconteceu, sacou? Os caras não estão. É, e aí entra essa, essa coisa que é meio louca porque é para um pessoal mais novo que viu uh, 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 viveu sob também sob uma, uma vários governos de esquerda no Brasil uh, a derrocada do projeto venezuelano e aí a gente tem um monte de episódios sobre Venezuela a gente discute isso uh, e outras coisas esses caras eles vão voltar para isso o tempo todo né porque também é um discurso pronto mas e a Venezuela e não sei o quê, e tal tal uhum. tal e aí bom né? e a Cristina Kirchner e o negócio não sei o que e tal agora, ninguém quer fazer uma comparação com, sei lá, com a Bolívia tipo, a Bolívia é do tipo assim, ah o índio cocaleiro do, do... eles ficam xingando o Evo Morales de sei lá o que mas assim, o PIB o crescimento uh, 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 as coisas lá, os índices econômicos estão indo bem e aí? É, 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 é socialismo agora? não, não é? o que é que ele tá fazendo? Assim? o que é que tá acontecendo lá? Uh, vale a pena discutir economicamente o, o que está sendo uh, colocado uh, ali. Funciona? Não. Porque tudo isso é meio. A, a coisa já vem meio pronta. Assim, é, é, desde que. E, e tá lá. Assim, se a gente for olhar. A Bolívia passou por uma crise, o Evo Morales foi eleito e a coisa vai bem. E ele tá lá tentando, enfim, ser presidente infinito, que é outro problema. Agora, é isso. Ou seja, em, em geral. Uh, quando esses caras têm contato com esse tipo de... de uh, essa lógica natural, essa ordem natural do libertarianismo... Da coisa que é contra o socialismo... Então é uh, um negócio que é meio... É quase briga de turma, saca? Ele vai ler tudo como se tudo tivesse acontecido agora, entendeu? Uh, o, o passado que os caras têm acesso é o passado dos livros do Narlock. Entendeu? Que é outra coisa que a gente já falou muito aqui... Que, enfim, é, é a perversão da história... Tanto faz. Então, eu acho que, caras. Isso... Mas é muito curioso, porque. E, e tem um trabalho sujo sendo feito por gente boa, né? por, boa, enfim, por gente que sabe, sabe melhor do que o que está fazendo. Um exemplo é o Guia Politicamente Incorreto da Filosofia, né? do. Como é que é o nome dele? Agora me fugiu o nome dele, o Carequinha lá. onde Pondé. Oi? Uh, o Pondé, exatamente. O Pondé. O Pondé. Cara, o Pondé. Quer fazer um livro lacrador lá, falar um monte de bobagem sobre a história da filosofia. E o cara passa uma boa parte do, do livro tentando te convencer que Ayn Rand é sério. E o Pondé é um cara que sabe perfeitamente bem que Ayn Rand não é sério. Quando eu vou, e daí tu tem que te perguntar por que, que esse cara tá fazendo esse papel ridículo de se colocar numa posição de dizer: ah, não, mas leiam Ayn Rand, mas amigo, Ayn Rand é nível 12 anos de idade. Que isso, é pueril. E, no entanto, está elevando aquilo para um debate como uma coisa que tem viabilidade no debate. E essa questão da discussão de natureza humana, eu acho que passa por aí também. Essa questão lá do estado natural, das leis naturais, é bizarro porque isso permite para essa galera compatibilizar essas teorias que são, ao mesmo tempo, teorias uh, que querem ser transgressoras com uma visão de mundo profundamente conservadora. Então, tu consegue ser transgressor e conservador ao mesmo tempo sem que isso dê uma grande, digamos assim, uma grande desassociação moral, né? uh, Tu tem uma visão de mundo profundamente conservadora, uma visão de natureza humana ridícula e, ao mesmo tempo, tu paga de transgressor. Quer dizer, tu consegue fazer todas essas coisas ao mesmo tempo. Uh, é bizarro isso, mas eu acho que essa integridade do sistema dá para eles essa oportunidade de ver dessa forma. Eu não sei se vocês estão conseguindo me fazer entender com relação a isso. Sim, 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 Pontinho, sim. Porque, cara, eu acho que é, essa é uma parte interessante do projeto. E a outra parte, para mim, pelo menos, é. Eu quero insistir nesse ponto que, eu que a gente pegou antes, cara. Ela permite para esses caras se ver no mundo, em primeiro lugar, como injustiçados. E tentar se recolocar na posição que eles acham que merecem nesse mundo. E por isso eu acho que não vai bastar para esses caras o YouTube não. Eles vão precisar sair desse mundo, porque eles sabem que isso não é, não basta, entende? Eles precisam da legitimidade acadêmica, tanto que tu vê uma tentativa de entrar gradualmente nesse mundo. Não é à toa que tu tem as pessoas que tu tem tentando gradualmente, assim, fazer uma inserção dentro de certos círculos acadêmicos. está começando a rolar. E está começando a rolar. E se a gente não levar a sério agora isso, quando a gente se der conta, vai estar tá espalhado. Como eu disse para vocês, eu fico surpreso quando eu pego um aluno na La Salle, entende, que vem falar para mim de vão Mises. E não são poucos, gente. Não são poucos. Então, tu tá pegando alunos inteligentes, não, não tô falando de pessoas despreparadas, pessoas com preparo, pessoas que sabem ler, pessoas que estão interessadas em ler. Mas o que elas estão lendo é isso. Eu tive que dar uma de conversor na última na última, na última, última vez que isso aconteceu, que eu peguei um material e fui passar o cara. Porque o cara tava lendo uma história da Igreja Católica delirante, dizendo que não tinha existido Inquisição, e ao mesmo tempo lendo todos esses outros camaradas, e eu tive que dizer o cara: Ô oh, meu acho não acha que tá um pouco inteligente demais para acreditar nessas bobajadas aí? Ó, tem isso aqui para te ler. Aí o cara tá valendo e gostando, beleza? Só que ao mesmo tempo, em algum momento a gente vai ter que se dar conta que isso aí tá rolando e, e eu não sei se está virando mainstream porque nada em leitura é mainstream. Uh, não deixe de ser uma outra bolha essa que a gente está falando. É óbvio que essa galera é uma bolha, mas é uma elite política aí no Brasil e a gente sabe o papel que essas elites têm, né? É isso que me preocupa. Isso nunca vai ser mainstream. Nenhuma teoria política é mainstream de verdade no Brasil. Agora, esses caras têm um impacto na forma como vai ser feita a política pública de educação, por exemplo, daqui a pouco. Como eu estava falando about, uh, agora há pouco, tem uma galera desse, de, desse grupo que tem, que tem muito protagonismo em discussão no, pla, no Planalto. Né, no Palácio do Planalto. Isso é preocupante pra caralho. Não, o cara, inclusive me parece que o louco aquele é, ele faz na verdade o, o setor de comunicação jovem né, né da, da presidência porque é mais ou menos isso é, é ficar alimentando rede com meme e coisa parecida e com frases de impacto nesse sentido mas aí ali já vai mais para um pra aquele lado né mais deus Vult, né esse tipo de coisa que é um casamento muito bizarro, mas de certa maneira é bem explicável, né, com isso tudo. Eu acho que isso volta para uma figura bem interessante, que não, não é brasileira, mas que é o Paul Ryan, eu acho que o Paul Ryan nos Estados Unidos, ele representa bem esse casamento entre um ultraconservadorismo religioso e um ultra-libertarianismo econômico. Um cara que vai dizer, ah, eu admiro muito a Ayn Rand, mas o cara é mega religioso, entende? Tipo, peraí aí. A ideia não era quebrar com essa questão da religião também? Né? Uh, só que o cara consegue fazer esse casamento e, e, e na realidade fecha com uma visão de mundo meritocrática delirante porque não tem nada de meritocracia na realidade é uma justificativa de manutenção de privilégio e posição de poder e eles usam essa visão ancap para isso né cara então passa por aí até a ideia de vulto de voltar para uma ideia de sei lá de uh, como chama de, de um de masculinidade, né? De uma masculinidade católica, cristã, é, é bizarro dessas grandes virtudes cristãs nesse mundo, ancap. Pô, como é, como é que você compatibiliza isso? Os caras conseguem, né? Ah, mas isso é, é fácil explicar, na real o Paul Ryan aí se for para mandar essa só para explicar para vocês gente Paul Ryan ele foi um presidente da Câmara uh, dos Estados Unidos aí durante o governo do Obama e ele tinha sido candidato vice-candidato uh, uh, vice a uh, vice presidente isso na chapa encabeçada pelo Mitt Romney uh, que foi uh, nas eleições de 2012 quando ele foi derrotado pelo Obama e o Paul Ryan era um cara que era sempre meio do tipo respeitado no mainstream lá porque é um cara jovem é um cara é, bastante é, religioso, não sei o quê. E é um cara assim, meio bonitão, esse tipo de político jovem, não sei o quê e tal, etc. E foi um cara que se fudeu total sobre o Donald Trump. Assim, ele se fudeu muito. Porque ele, cara, com essas coisas todas que ele tinha de ter essa parte religiosa e, e esse negócio do tipo de meio que misturar Uh, sei lá, Ayn Milton Friedman, Hayek, qualquer coisa, e todo o negócio dele era cortar a seguridade social e fazer isso e etc. Quando o Donald Trump tava fazendo campanha e, e ele ousou criticar o Trump, cara, ele chegou a sofrer ataques em casa. Ele uhum. tinha um, um cara que foi um candidato que dizia que ia tentar derrotar ele nas primárias do partido republicano, e esse cara, eu acho muito doido, assim, porque é um cara que foi. É, muito celebrado assim, um pouco nessa mídia conservadora mainstream. O uh, Paul Neyland, que é o nome dele. E é um uhum. cara que, na real, vou mandar é uma aqui uma real resista. pra vocês, porque esse cara pode tentar me processar por isso aí. Não tem, o cara é um nazi, velho. O Paul Neyland é tipo uhum. um nazi. Eu não vou falar, não tem meia, meia palavra, não. O cara é um nazi mesmo. Do ele tipo, é ele nazi, foi mano. total nazi. do tipo, o cara que meio que é, é, é surreal. Assim, não tem outra. Não outra, um tô. É. é... E isso isso é muito louco né porque do tipo agora como, como que você sai de um, de um paradigma que era sei lá uma parada onde todo mundo pensava em reduz o estado conservadorismo social e cai nessa coisa uh, de um reacionarismo extremo e que começa a dar nesse lance do, do nacionalismo branco do nazismo do antissemitismo <coughs> por nele é um cara que manda meme de holocausto assim velho e esse Não, cara ele recitou quant... as palavras né cara ele recitou ah, as palavras ah, ah. Estou ligado. Bom, Bom mas é, é, eu acho que é totalmente natural, porque na realidade a, a moral da história é usar todo esse sistema ANCAP para defender uma visão de mundo profundamente antimoderna. O problema desses caras é com qualquer visão de mundo moderna, diversa, plural, e eles vão usar a ideia do ANCAPISTÃO para defender uma homogeneia. Né? Então o ANCAPISTÃO na realidade é o Estado étnico, é o -state, né? Para mim isso está muito claro dentro dessa narrativa. agora também é, na minha opinião, um mecanismo de gradualismo. Os caras usam especialmente essa galera que é, é da bandeira é racista mesmo, entende é racista declarada. Os caras como Neen, os caras como Richard Spencer, esses caras mesmo defendem esse tipo de visão totalmente racista, eles vão usar esse tipo de linguagem como uma porta de entrada. Porque tu vai gradualmente normalizando algumas ideias sobre pertencimento, tu vai dando uma explicação para o lugar aonde aquele cara tá no mundo, tu dá uma explicação para ele sobre tudo isso, e daí tu diz para ele, olha aqui, ó, tem essa teoria aqui do estado que não é, não é bem um estado, né? Mas é sobre uma comunidade política. E é uma comunidade política que te dá o lugar que tu merece, cara. Então pronto, ó, tá aqui para ti, tá pronto o pacote, assina aí, vem com a gente. É um vem para rua, né? Vem para rua. Mas ó, não vai não vai poder ser light, vai ter que ser violento, porque essas pessoas elas te odeiam. Então nós vamos ter que reagir a elas de forma violenta. Eu acho que tu pode pegar as manifestações uh, lá em Charleston, né? Em Virgínia, aquela galera com com as com, como é que é o nome daquele troço que eles estavam segurando, aquelas tochas, né? Tik Aqui, exatamente, aquelas Ticktorch, como uma galera que estava na realidade, uh, me parece ser o último grau de defesa dessa visão de mundo. Mas eu não, eu não, eu não vejo com dificuldade essas passagens. Né? Mas ao mesmo tempo é interessante a gente pensar como é que isso como é que isso evolui dentro da discussão. Mas aí tem uma coisa que é, é uma estratégia deliberada. Então vamos lá, gente. Eu tinha falado essa coisa de que teve meio que duas vertentes baseadas nessa coisa do. do... Sei lá, do libertarianismo aí. Uma foi defender Estado menor e economia global e, e enfim, fazer think tank para defender livre mercado. E a outra foi fazer isso, mas com um adendo que era misturar ideias conservadoras e, principalmente, essa defesa da segregação racial nos Estados Unidos com base numa defesa dos direitos dos Estados. Então, se os Estados Unidos, se os Estados Unidos são uma federação de fato... Uh, deveria ser legal segregar as pessoas racialmente. Então isso aí não, é, não existe uma coincidência nisso. Esse projeto, ele foi um projeto que onde o próprio uh, Murray Roth part, participou. Uh, então... é, essa coisa de misturar isso aí com o paleo, com, com o paleoconservadorismo, que é o conservadorismo mais extremo assim dos Estados Unidos. Isso foi um projeto deles. Eles queriam conseguir fundir certas coisas. E uma das coisas que é muito, que é muito produtiva nas coisas que o pai do anarcocapitalismo lá, que é o Murray Rothbard, faz, é essa, essa capacidade dele meio que de, justamente de criar de criar ideologias, de criar coisas, de tentar fazer fusões possíveis, entendeu? De tentar pegar coisas que estão sendo discutidas no campo e jogar para dentro do que ele quer. Então, para ele, se, se for possível, no, no, onde ele estava trabalhando, se for possível... Uh, elogiar o David Duke, lá, que é o cara que era da Ku Klux Klan lá, o presidente nacional da Ku Klux Klan. Quem aí assistiu o Black Clansman? Ele tá lá. Exatamente. Exatamente. Interpretado a... pelo, pelo, pelo maravilhoso Topper Grace. Sim, inclusive no final da letrinha ainda, né? Ainda tá dando letrinha esse corno hoje em dia. Pois é, pois é, tá. Mas aí a questão a, a grande questão é. é, é, é esse, isso tudo foi feito, isso tudo aconteceu. Eu tô falando de fatos, de coisas que são, de coisas que são história. E isso foi um projeto, então esse esse projeto que ele foi feito, ou seja, difundir essas discussões sobre uh, uh, Estado, economia uh, liberdade e propriedade com, de, com questões uh, de defesa de, de das crianças brancas, ou, ou de uma sociedade homogênea, ou seja a ideia de que sociedades homogêneas funcionam melhor e a gente vê isso direto essa coisa, inclusive saiu aí em 2017, eu acho foi um texto que saiu no Mises Brasil e ficou no ar só um tempo porque ele foi bastante protestado, e não por qualquer outro motivo, porque o Brasil não é uma sociedade homogênea. Então, o que é que o cara tá propondo quando ele fala que sociedades homogêneas, como as sociedades nórdicas, elas funcionam? As sociedades nórdicas elas são daquele jeito só porque elas são. Ou qualquer objetivo que o cara quer dar, porque vai dizer que elas são homogêneas, porque elas são assim, elas são. Social democracia, cara. Você tá pegando uma social democracia para dizer que, tipo, é, é, deu certo porque, na verdade, é, é, enfim, é, é homogênea racialmente ou qualquer coisa. É meio, meio, meio malucão, assim. O negócio é meio... Não é meio, não, né? Tá, tá meio na cara o que Exatamente. O vai ser dito ali. Então, o que eu tô falando, assim, não é só... É, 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 isso não só aconteceu como como uma consequência desse, desse sistema de informação, como a informação circula na internet, e uma ideia uh, leva para outra ideia mais extrema, né, os algoritmos aí de, de rede social e do YouTube. Mas aconteceu porque, de fato, era um projeto. Essas coisas estão lá, você vai ver. Gente, você entra, um dos textos mais famosos uh, no Instituto Mises era um texto que tinha um monte de coisa bizarra sobre o Nelson Mandela. Era um texto detonando o Nelson Mandela. Tipo e assim com várias citações uh, a, a textos de gente que é tipo caras são pró segregação racial que era pró apartheid assim é, é tipo o, o texto era aquilo que a gente sempre fala né era metade alguns fatos que as pessoas podiam não saber sobre quem foi o Nelson Mandela e, e um monte de groselha racista sacou defendida por gente que é pró apartheid na África do Sul tava lá lá, era um dos textos mais lidos, não sei se ainda fica, mas geralmente quando você chegava nos que são os mais lidos, uh, esse era um texto que sempre estava nos primeiros, né, que era a verdadeira A face oculta, a verdadeira face, a verdade sobre Nelson Mandela, alguma coisa assim. Eu não lembro quem é o. Eu li esse texto. Eu lembro desse texto. Não, e, e é bizarro porque eu lembro desse texto circulando a fu e, e ele é um daqueles casos de tentativa de assassinato de caráter para cima do Mandela e também de justificativa de modelos de opressão. Não. E é curioso porque tu trouxe essa discussão dos state rights eu voltei o início eu me lembrei do início da nossa conversa eu acho muito conveniente quando a gente vai fazer isso sempre que eu que a gente pelo menos que eu vou dar aula sobre isso cara é bizarro porque se a gente for ver essa discussão da defesa dos direitos do Estado no federalista e também dentro das constituições das Carolinas dizer que isso é feito para garantir a constituição a a, a a escravidão, não é uma questão de teoria da conspiração, é, é uma porra de um fato histórico. Então, quando tu tá defendendo o sistema de state rights em, e, e dizendo que ele se sobrepõe a um sistema de direitos humanos, você tá fazendo literalmente o argumento da galera que defendeu a escravidão no início do, dos Estados Unidos. Não, não é nenhuma metáfora. Tá fazendo literalmente o um argumento, um argumento idêntico. Né? dizer que não, mas os o direito do Estado se sobrepõe a uma ideia de direito humano, tem que manter, porque tu tem que manter e daí entra, para mim a parte aonde a coisa fica mais perversa, porque na realidade você está defendendo contratos, né? que era o próprio argumento ali do Jefferson em favor da, da, da escravidão. O Jefferson vai dizer não, a questão aqui é a gente tem que preservar os contratos feitos pelos proprietários desses títulos. O fato desses títulos serem equivalentes às pessoas é imaterial. O papel do Estado é garantir os contratos. A gente só está fazendo um Estado para garantir o contrato. Mas a gente precisa do Estado. E daí entra a galera do Ancapistão, entra essa galera Ancap para dizer não, não precisa nem do Estado. precisa na verdade de uma ideologia de manutenção de cada pessoa no seu lugar mas aqui eu acho interessante fazer um pouco o paralelo de como funciona isso e de muitas vezes como a, a defesa de uma ideia de meritocracia à lá, uh, ausência do Estado pode levar para uma defesa de um modelo super uh, racial, racializado de, de Estado, né? Enfim. Caras, eu achei aqui o texto do Mandela, gente, e verdadeiramente, assim, é um negócio assustador, cara. Não, não, mas... Mandela foi um terrorista. Né? Uma okay. luta armada contra os membros criminosos de um Estado que não save vidas inocentes é a legítima defesa. Santo Agostinho de Hipona já dizia: Olha a mistura de coisas que tu tem, cara. Ele vai ali, ele começa um argumento, passa por Santo Agostinho, cai depois em Hugo Grotius e aí por aí vai, sabe? Mas o que, eu, o que eu queria puxar, deixa eu só. Cara, para não ver se é a minha pequena participação. Vai lá, vai lá. Ah, não, o que eu queria só puxar de vocês ali é o seguinte, cara. Ah, é exatamente essa questão da violência que existe em vários termos nisso aí. Vocês estão puxando a questão racial. E eu encontrei aqui na obra do Surdo também, Pontinho, no Contra a História do Liberalismo, que eu tinha falado de uma outra vez que a gente conversou, inclusive. Em que ele conta essa parte do Mises exatamente, né, falando a respeito do fascismo. Dizendo que o mérito em ter acabado com os sindicatos e com as greves, esse mérito do fascismo viverá eternamente na história. E depois a gente vai ter também, é claro, todo o envolvimento de Chicago Boys, inclusive do Friedman, né, com o próprio governo Pinochet aqui na América do Sul, cara. O que eu queria só ressaltar nisso aí tudo é que. Eu, eu sei que o Pontinho fala de um ponto de vista acadêmico, de um ponto de vista de pensamento, a respeito da validade de alguma parte dessas teorizações. Agora, o que a gente tem por certo é que essas coisas, no decorrer da história, quando tentaram minimamente aplicar, elas tiveram, primeiro, elas tiveram que ser implantadas na base de uma força muito grande. Né, com vítimas muito diretas desse, da política derivada dessa questão econômica, e também tu vai ter vítimas diretas da própria questão econômica. Né, tanto no Chile do Pinochet, que até hoje se sente nos reflexos do que aconteceu lá, assim como no, né, na, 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 nos menos, como seria o caso de uma própria Margaret Thatcher na Inglaterra, cara. Né? Uma mulher que morre e tu vai ver gente na rua comemorando, cantando em estádio, que isso aí aconteceu. Uh, então é muito pernicioso todo esse pensamento quando a gente vê ele minimamente na prática. Né? Ele nunca teve né, uma, um, uma implantação real, até porque, como o nosso amigo lá disse hoje no Twitter, né, como é que é? Se tem Estado, não é capitalismo, né? é coletivismo. Não pode ter capitalismo com o Estado. <laughs> então. Sou... É pra testar a paciência de qualquer um. Não, não, cara. não. Eu já estou dando, inclusive, dá, o prêmio. Não dá pra acreditar na boa fé de um camarada desses. Não. Vai se fuder, entendeu? Não, entende? não, tipo... eu já dou o prêmio do Príncipe das Astúrias. Tá? Já, pra <laughs> mim já tá resolvido desse ano. Não, mas A única coisa que eu queria trazer e jogar mais ali mesmo é isso, cara. Eles se trazem ali, tu vê, o cara chega e fala que o Mandela é terrorista e se ele usa violência e se atinge inocentes, não pode, porque então ele é do mal. Né? Ao mesmo tempo... Não, mas eu acho que pra mim a, a resposta é muito simples. Então tá campeão. Como é que tu vai chamar aí a galera que fez os processos revolucionários nos estados que tu curte? Porque é, eu me lembro de uma conversa que a gente teve sobre isso. Uh, cara... Uh, a história rep... da, da, da independência americana é uma história de um bando de maluco demente que saiu dando tiro entende? que isso? Vai, vai achar que esses processos acontecem na base do por favor? não, por favor, senhor holandês por favor, saia da África do Sul <laughs> Hã? Hã? Não, ah, vadeito, pô, senhor, por favor vai ter ver, Pontinho vadeito... aí vai pra mais esse negócio da psicodelia argumentativa que o Carapanã tava falando também né? Tem mais coisa. Porque esse aí é o cara que vai conseguir tanto misturar essa ideia com o conservadorismo que ele é o que diz, como o, o Divan falou lá, né? Do Rothbard, que vai dizer: não, você tem que ter o direito de não alimentar seus filhos, porque a sua propriedade, o Estado não pode te obrigar a dar a sua propriedade para uma criança que você não quer alimentar. Mas ao mesmo tempo ele vai ficar o dia inteiro na internet caçando mulher que faz qualquer tipo de postagem a favor do direito, da liberdade de fazer aborto e diz: não, mas veja bem, essa vida é intocável. Isso é um negócio extremamente bizarro, cara. É, é bizarro, mas na realidade a, a, a incongruência aí é parte do método, para um lado, e o outro é simplesmente o fato de ser uma mulher que está dizendo isso para esse cara já torna o argumento dela falso, entende? Porque ele não vai poder legitimar nunca o fato que uma mulher tem uma opinião. Não, não adianta. Isso é parte da questão, né? Está fora do teu lugar. Uh, uh, o problema, porque é só ver o que essa galera fala, faz com as mulheres do movimento. Não precisa nem ser de fora, entende? É, é ver o que essa galera faz quando tem mulher dentro do movimento. Uh, o que acontece com essas figuras? Para pegar uma figura do movimento de, desses movimentos extremistas aí nos Estados Unidos, a Laura Loomer. Entende? Que é devorada toda hora pela galera que tá, que tá capitaneando. Eles usam ela, mas se ela quer ter muito protagonismo, cai fora. Negativo, cadê teu marido? Não é teu papel aqui ter, uma, ter, ter um protagonismo desse tipo. E é curioso tu ver como, como isso ocorre. Né? Qual é o papel que é dado para essas pessoas? Todo mundo cumpre uma função. Todo mundo. E daí entra isso, uma mulher com uma opinião independente aí que tá defendendo uma visão qualquer, mas que é uma visão mais autônoma. Cara, vai ser massacrada dentro desses círculos. Eu, cara, não, eu acompanho uma galera desse meio uh, libertário, assim, etc. Os caras da Reason que é um povo meio feminista, assim, que não, mas é aqui é não dá pra sobre... botar no mesmo saco. Não, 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 claro, claro. Mas é, tipo eu tô falando que isso existe. Eu acho que tem, tem, tem um monte de espectros ah. assim. Agora, não, claro, o que, não, o que eu... mas nem todo libertário. Não, nem é que nem todo não. É porque é porque não, enfim, é... cabe cabe tudo aí, né, cara? Cabe um monte de coisa. Tem um monte ah, de é coisa. Mas é só para né? deixar, eu tô tentando até porque isso para mim é relativamente importante. Assim, hum. relativamente não, acho bem importante. Não Sim. dá pra botar tudo no mesmo saco, porra. Quando a gente tá falando de Ancap, a gente não tá falando necessariamente da galera da Reason. Embora eu acho que, que a Reason deu uma puxada pra baixo fodida. Tá? Ah, total. Uh, bah, ela era uma revista mais interessante. tá? Mas deu uma puxada pra baixo foda. Assim como, por exemplo, a galera da Killet tá passando vergonha em público. Entende? Uh, mas daí, é na ânsia de querer aparecer, começa a fazer merda. Saca? Mas daí é outra discussão. Mas. Não sei, ou, ou não. Não, eu acho que isso sim, é isso mesmo. Assim, eu, eu acho que passa por aí. Só, só queria colocar porque... Eu, eu, como isso foi indo pra esse lado de uma coisa meio outright, né? Vocês tinham falado sobre Charlottesville. E aí, sim. lembrando daquele documentário da Vice, Charlottesville, Maravilhoso. Race and Terror, né? O Raça e Terror. Isso. O principal cara entrevistado é um... Era o, sei lá, o rei dos ancapes, né, cara? Era o Christopher Cantwell, que era um cara que tinha um podcast, um videocast alguma coisa, era um cara que apoiava a candidatura do Ron Paul, a presidência e esse cara não era tipo, a conclusão lógica que ele chegou é que sei lá, tipo o problema são os judeus e é por isso que a sociedade libertária não vai existir, entendeu? tipo é o que eu acho que é muito doido, mas se você for pegar quem era esse cara sete anos antes daquilo ali acontecer nove anos talvez isso é, foi um processo meio gradual uh, ele era totalmente era outra coisa né? tipo vou falar que era totalmente diferente talvez alguma coisa já tava lá mas era definitivamente diferente assim, inclusive fisicamente né é mas uh... isso é muito interessante né parte é parte do projeto é essa questão gradual extremamente uh imperceptível, inicialmente, quando tu vê, tá em outro mundo a pessoa, né, cara? Eu, eu fico pensando, assim, e aí entra, porque aí, já que a gente tá falando sobre o que é o maluco do maluco, né, então a gente falou umas coisas sobre anarcocapitalismo, a, a aliança dos caras com os paleoconservadores, essa mistura aí, cordial, uh, de, de racismo e, e, e antes, coisa aí que foi meio que se... Foi meio que se cozinhando aí nesse negócio. E aí, o que eu acho, outra coisa que me fascina, assim, ultimamente, na degustação de chorume, é o Hans Hermann Hoppe, que é o cara lá que diz que democracia é falha e que, enfim, é, o, é, o, é o, o livro clássico dele lá, O Democracia o Deus que Falou. Cara, o Hopp é o cara que eu acho mais, ah, mais maluco, porque é basicamente, assim, é o, é, o, é o rei do sofisma, cara, é o rei da falácia. É um cara que ele. ele, ele, ele os caras dizem que ele tem argumentos que são irrefutáveis. Mas é porque simplesmente ele, ele fala o que ele quiser e acredita quem quiser acreditar, sacou? Às vezes quando as pessoas vêm com assim dados empíricos para ele, coisas de história, ele fala não não, isso aqui é uma teoria que ela não pode ser refutada nem comprovada por nenhuma coisa na história, sacou? Tipo, é uma é igual sei lá a teoria da ação, a, a, a praxeologia lá do, do Von Mises. assim não tem não tem como não tem como você ficar colocando isso dentro da dentro de algum tipo de experimentação ou de ou de qualquer, enfim, uh, uh, tentar fazer qualquer coisa real com isso. Mas o que o que é interessante assim, resumindo o argumento do Hoppe de um jeito bem tosco assim, porque dá para ficar falando isso, ele entra para mim o que ele faz é uma extensão do, daquele argumento lá da teoria da, da, da... Da escolha pública do James Buchanan. Eu vou falar isso rapidamente. Tem um e tem um, é vasto que a gente vai linkar aí que é só sobre isso. A gente fala só sobre isso, porque essa teoria é, ela é importante pra caramba, assim. Foi importante pra caramba pra Margaret Thatcher, pro Reagan, e para toda essa discussão sobre austeridade e diminuição do Estado. Uhum. Mas o que o, Buchanan, o que o Buchanan fala, ele fala assim: olha, qualquer agente do Estado. Ele não vai querer servir o bem comum. Ele vai querer servir a si mesmo. Então, por isso, uhum. o Estado não não funciona bem. Então, a gente devia apostar mais no mercado, onde todas as pessoas podem ter, podem falar, podem trocar, onde as relações são horizontais. E isso vale tanto para agentes, no sentido de qualquer um que trabalhe para o Estado, quanto para políticos também. E o Hop ele entra um pouco com isso. Ele vai falar assim: ah, A democracia, ela pensa muito em eleições. Ela pensa muito em, em nos políticos vão pensar muito mais em si mesmos do que em, em resolver uh, certas coisas. Uh, que são de, né, de conseguir uma coisa melhor. Então, por isso, nada disso vai ser é, é, possível. Então, o problema dos políticos é justamente a democracia. E que uh, a monarquia é muito melhor, porque a monarquia é. seria uh, uh, algo onde o monarca tem a propriedade sobre o reino. Então, o monarca uhum. seria um, um, um tipo de líder muito melhor do que. Do que um presidente, do que um primeiro-ministro, do que um, um parlamento, porque ele vai tentar. Ele vai ter um tempo diferente, ele não pensa nas eleições, ele está pensando numa dinastia, ele vai deixar a sua, a, a, o seu reino como herança para sua por, prole, e ele cuida desse reino como se fosse uma propriedade privada. Então você está falando em um projeto de longa duração, em uma coisa da herança na propriedade privada, que são coisas que qualquer pessoa vai pensar nisso. E vai se identificar com isso. Isso que eu acho mais sac... a coisa mais sacal desse argumento, assim. Porque ele tá falando de herança, tá falando de propriedade privada, tá falando, ah, não, então tá vendo. É... Aí entra um outro argumento, meio Margaret Thatcher. assim, igual ela falava: a gente cuida do orçamento da nação como você cuida do orçamento da sua casa. Aí o Hop tá falando assim: a gente vai cuidar do reino. Como como você cuida da sua casa, entendeu? Como você cuida da sua propriedade, como você cuida da sua família. Então, essa é a questão. É, e aí é claro que ele vai dizer, não, mas é, ele está dizendo que a monarquia seria superior à democracia por causa disso. E Mas na verdade, o que ele está falando é que a monarquia também é inferior ao que ele chama de ordem natural, que seria esse uhum. Estado anarcocapitalista que ele defende. E aí é muito doido, porque, por exemplo, o Hoppe ele vai falar coisas do tipo assim. A gente não tem que tolerar esse bando de democrata e de comunista, não. Tem que tirar esses caras de dentro do estado uh, uh, libertário. Começa assim, né? Tem que tirar eles. Depois ele começa. E não dá para ter essas pessoas que têm um pouco ideologias coletivizantes ou desviadas, tipo homossexuais. E ele começa a entrar. E aí chegou uma hora que alguém foi falar para ele que na verdade as monarquias contemporâneas, em média, elas são, elas têm desempenhos muito inferiores às democracias contemporâneas. E me, e aí já que ele refuta o argumento histórico, né, já que ele não quer, ele, ele despreza o um argumento histórico. Alguém foi falar de alguma coisa contemporânea. E ele foi falar: olha, mas você está incluindo essas monarquias de gente que não é branca. E aí não dá para fazer o mesmo argumento. Ou seja, para bom entendedor Meia palavra basta. Então tem um pouco. É, é meio interessante que o que ele está propondo é, é. Eu vou falar que é assim: é uma utopia que se diz libertário ou anarcocapitalista, mas que tem os fascistas no speed dial. Tipo, na hora que tiver um problema, chama os camisas pardas para arrancar os caras daqui e fazer qualquer coisa aí com eles, assim. E é um pouco. O, o que ele tá propondo é meio que uma tirania do proprietário, sacou? Tipo, porque na real é isso que o cara tá fazendo. E, e, e uma Nossa. coisa que é, que é. Aí eu vou só terminar aqui rapidão. Porque uma outra coisa que é bem engraçada é uma coisa que ele fala assim: o Hayek, já que você tava dizendo do argumento materialista do Hayek, de umas coisas que o Hayek ele, ele, ele acredita ou não, e que ele defende lá, por exemplo, no, no Caminho da Servidão. Eu ia falar assim, ah, o Hayek, ele, ele as visões dele sobre uh, mercado Estado uh, são visões que são indistinguíveis de qualquer social-democrata, o que não é verdade. Né? A gente pode não, dizer que ele quer é. coisas mínimas, mas não é verdade nem a pau. E isso, isso, isso é uma, assim, esse, esse cara é o cara que ele, ele meio que dá esse clique e para muita gente, se você pegar o que os caras chamam de o túnel, o túnel, ou o cano, ou o duto... Do libertarianismo para alt-right, o hop é a válvula mais poderosa. A minha intuição com relação a isso, cara, é o seguinte: eu acho bem importante uh, ressaltar que tem todo esse elemento nostálgico de uma sociedade homogênea, de uma sociedade que se comporta dentro de um paradigma de identificação fácil, aonde uh, você tem alguém que cuida de tudo. Né? E, e todo esse argumento me lembra muito argumento, Outros argumentos antimodernos Do final do século XIX e do, e do século XX o, A gente falava antes disso Do próprio Heidegger né? Mas de outros autores da Alemanha ali. Um cara que tem um argumento interessante Que vai nessa linha, embora claro Não dá para botar totalmente na mesma, na mesma sacola É o próprio O cara da Gemenschaft E da Gesellschaft O Tony, o Ferdinand Tony o Tony também vai numa defesa de um Estado um, pastoral, de uma ideia pastoral de Estado, de uma ideia de Estado aonde o indivíduo se preocupa sobretudo com a própria casa, né? e, e é curioso tu ver que esses caras vão tentar voltar para uma ideia de natureza, de uma leitura muito específica de Aristóteles que é uma leitura profundamente anacrônica, bizarra, que lê a ideia de economia política em Aristóteles como natural para a formação do Estado. Só que uma coisa é tu falar isso em Atenas, em sei lá, 300 anos de Cristo, 500 anos de Cristo. Outra bem diferente é tu falar no século 19, no século 20. E outra, Atenas era uma cidade baseada em escravidão. Só que os caras convenientemente deixam isso fora da narrativa. Mas como tu bem disse, meio que para meio bom entendedor. Meia palavra basta que eles estão defendendo um mecanismo de servidão involuntária, que eles estão um mecan... defendendo um... um mecanismo de guerra natural, super violento e super exclusivo. E até onde os papéis sociais são justificados dentro dessa economia doméstica. Assim como existe a mulher servindo o marido, né? Naturalmente dentro da economia doméstica. Essa transposição da natureza da economia doméstica para a natureza do Estado, para a natureza da ordem social e daí vai ser um Estado mínimo ou mesmo um Estado sem Estado, só uma, uma grande comunidade sem Estado, sem uma liderança central constituída, uma, uma, um anarcocapitalismo, porque cada um só se dá conta da própria propriedade. E só. Não precisa se ocupar para fora disso, porque none of your fucking business. Só que daí vira uma justificativa da força, né? É, olha só, isso aí é uma coisa interessante. Porque veja só como o argumento pega. Não poderia estar mais afastado de uma série de considerações desses autores austro-libertários aí? Um cidadão que se inspira fortemente, né, para pedra de toque né, de uma teoria, de, um, de uma reflexão, marcadamente no Ferdinand Tony, que é o Zygmunt Bauman quando escreve aquele Comunidade. É. Uhum. E, o cara, e o cara, recentemente, falando de um outro prisma, de uma outra coisa, tá justamente é, a, se arvorando desse saudosismo. Falar falar do Bauman e falar de saudosismo, de certa maneira, é meio é meio uma, uma questão até eufemística, né? Porque ele passa muito tempo da sua última obra, dos seu, seus últimos tempos, falando a respeito em alguns momentos de um mundo que deveria ser como antes né em que pese de novo eu digo com outra matriz com outra ideia e tudo mais mas quando o cara leu comunidade por exemplo e é um livro que é, eu eu acho que foi foi muito importante né em algum momento né, do desenvolvimento da minha tese em que pese hoje eu já pense nele de uma outra maneira eu já pense mais com esse lado um pouco mais pessimista em razão do tipo de utopia que ele está propondo mas isso aí pega e vejam só pega um balma Pega leitor de Bauman e vai pegar justamente o outro lado também, que é, e é por isso que esse livro hoje me incomoda um pouco, em que pese, é, estando vacinado, você lê ele muito bem, ele tem muita coisa interessante. Agora, ele pega nesse sentido um mundo onde a gente precisa menos de uma instituição que impõe coisas e mais uh, de uma espécie de homogeneização no sentido horizontal da coisa de recuperar valores que nos unem e não simplesmente estarmos unidos por uma ordem legalista ou constitucional e tudo mais então é uma coisa potente é uma coisa que tem um fundo que cala né, no peito da gente de uma maneira bem digamos assim representativa né é, é que para mim passa um pouco pela tese é e aqui. Tá, não quero ficar muito técnico. Eu tava, eu tô o programa inteiro hoje com medo de ficar muito técnico na discussão, porque para mim isso pe pega muito na minha na minha produção mais acadêmica. Eu tenho medo de alienar todo mundo que está ouvindo. Mas era justamente a alienação que eu ia falar do caráter fundamentalmente alienante do Estado, de quanto o Estado te aliena. Do teu lugar comunitário, do teu lugar familiar, que é um pouco a tese do próprio Tony, né? do próprio Ferdinand Tony, que na passagem da comunidade para a sociedade, algo se perde das relações humanas autênticas. Só que esse papo de autenticidade é um papo perigoso, porque ele dá uma abertura para uma linguagem fascista muito rápido. Não é à toa que toda a linguagem da autenticidade ali na década de 30, do próprio. para voltar para o Heidegger na década de 20. Vai levar as pessoas a se a aderirem a discursos uh, nostálgicos, naturalizantes, comunitários, que são racializados, que são homogeneizantes, que são profundamente perigosos. Então, a, aqui entra um pouco isso, porque entra numa visão, e, e eu acho, gente, que por mais que a gente não queira, eu, eu não quero simpatizar com essa gente nunca. Mas ao mesmo tempo tem que entender que tem por trás disso tem um sofrimento a gente chamaria na linguagem marxista, né, Abal, um sofrimento espiritual muito forte dessas pessoas. Com certeza. No sentido de uma, de uma perda de, de, de ideia de espírito de comunidade, uma ideia de perda de pertencimento que eles tentam restaurar da, da, da forma mais artificial possível. Mais utópica possível E daí ela vai virando progressivamente mais violenta E eles vão encontrando Essa confirmação, esses vieses progressivos De confirmação Então, para mim, o que tem de interessante Nessa ideia, uh, e claro Desse tipo, né, de ANCAP é isso uh, Antes, eu até Vou acusar o golpe aqui, viu, cara Com o seguinte uh, Eu acho que a gente tem que fazer Uma meia-culpa é A gente que eu quero dizer, nós que queremos Defender algum modelo liberal de Estado Uh, do fato de muitos liberais na década de 70, na década de 60, uh, terem sido idiota útil de ditador. E às vezes nem tão idiotas assim. De terem não só passado pano, mas positivamente se beneficiado né, de apoiar regimes autoritários, regimes totalitários no Sul Global. Isso é fato consumado. Não tem que passar o pano para isso. Mas também me parecem que são fenômenos que, que necessitariam de. Digamos, uma, um tipo de conversa diferente da conversa que a gente está tendo agora, se é que vocês me entendem. Eu não quero botar o posicionamento de um Friedmaniano ou de um cara que leu Hayek e resolveu bater palma para o Pinochet porque achava que liberando o mercado liberava tudo, no mesmo nível dessa galera que está adotando uma posição totalmente racional, raci, racializada da comunidade política. Porque eu acho que autores como Friedman podem ter muitos defeitos, mas eu não acho que eles são inerentemente racistas. Como eu acho que, por exemplo, o Entende? Eu, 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 não, não tem. Para mim, pra mim tem, uma, tem uma distinção muito forte entre as duas perspectivas aqui, que não é só de grau, entende? Ela, ela, ela é bem radical. Agora, não obstante isso, eu acho fascinante pensar em como a gente está próximo, fascinante e assustador como a gente está próximo de algumas manifestações e algumas mobilizações políticas que marcam a intensificação de certos setores do discurso conservador que começa ali no século XIX já no século XX na década de XX, início da década de 30 esses movimentos que transformam o discurso conservador comunitário no discurso hiperracializado. É o que vai levar a gente para o totalitarismo na Europa. E a gente está vendo esse filme de novo dentro desses, desses círculos, uh, que é uma, uma, uma intensificação do discurso de comunidade política e de não intervenção moderna, mas que ao mesmo tempo legitima um modelo de intervenção mais radical e não moderno. É bizarro. Quer dizer, não é bizarro quando para olha de dentro, mas é bizarro olhando de fora, né? Não sei se eu fui muito técnico, gente. Enfim. Não, não, não. Deu, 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 deu para entender claramente, né? Uma série de questões, porque também não há, não há que ter, não há que se ter medo, né? De ser um pouco mais dogmático e, e levar um pouco o nível da questão científica. Mas sim, a gente está falando num podcast, né? Então tem uma série de coisas que uh, é preferível evitar, mas não, cara. Foi bem a meu ver, foi bem claro, foi bem direto ao ponto, né? na medida que se pode ser tão direto assim lidando com esse tipo de coisa. Mas é, eu insisto nessa questão: quer dizer, um cara que quer fazer uh, uma tese sobre o processo penal, que quer englobar uma série de fatores que, que falam, inclusive, da desjudicialização de conflitos e chegando até numa questão de uh, tentar ampliar. Um círculo comunitário para que a gente precise cada vez menos de Estado, né? Em alguma certa maneira, o cara pode dizer, tá, isso é um trechinho de um negócio, um ancap, ou coisa parecida. Não, isso é um trecho da minha tese, cara. Mas a questão é onde é que fica essa separação segura? Uh, desse essencialismo que é uma nostalgia que começa a se transformar uma nostalgia racial? Onde é que fica a separação dessa questão comunitária até virar uma espécie de vigilantismo? Privado ou coisa parecida. É por isso que eu digo, né? Eu já fui mais fã das teses comunitárias, não porque elas não têm um lado bom, e sim porque elas são facilmente cooptáveis. E para mim é justamente uma das coisas, com tudo que a gente falou hoje, com a gamificação, com o caráter de rebeldia, né? seja lá de que parâmetro a gente está falando, para mim isso aí faz sentido também, porque é fácil ca capturar a gente. Porque na essência, a questão de um comunitarismo ela também entra no pacote como uma coisa boa né? você quer ter uma sociedade pautada por uma galera que tem valores e tudo mais ou uma sociedade pautada por sei lá pagamento de impostos e medo de ir para a ca cadeia né porque tudo mais. então é, é uma série de coisas que é preciso refletir bastante porque como vários outros paradigmas teóricos, isso aí tem em algum momento, a gente falou sobre isso lá no começo, né? Isso tem, em algum momento, uma coisa que o cara lê rápido e pensa. É óbvio, né? E não dá para negar que tem. né? O problema é quem é que tá conseguindo fazer a segunda leitura e quem é que tá pensando que, inclusive, isso aí tá acontecendo, como tu acabou de falar, de uma maneira muito similar ao que aconteceu numa virada de 20 para 30, que possibilitou uma virada de 30 para 40, que Deus me livre. Né? Ah, de novo, eu, eu acho que parte um pouco. Claro que eu estou puxando para o meu lado agora, né, já que a gente está falando nas nossas respectivas teses, mas na real, esses dias achei lá Benhabib, a Tatiana está aqui perto, ela pode me ajudar com isso onde é que foi exatamente ela estava comentando que um dos perigos de falar contra posturas universalistas né, e mais particularistas com relação à organização da comunidade política é que daqui a pouco tu vai ter que te cuidar com quem é que está falando do teu lado Uh, tu vai ver gente fazendo que cinco a cabeça e tu vai dizer ô, oh, oh, tu não, não pera aí não, não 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 é por aí que a gente tá querendo levar e, e é curioso porque não é curte curioso mas é curioso que tu vai oh, meu que tu vai, com que tu vai... não quem falou de merda foi tu eu só falei tipo uh, desculpa Corta depois padrão nada <laughs> se corta tudo <laughs> se aproveita aqui ah tá não mas falando sério tipo eu fico pensando um pouco nisso. Uh, cara, é óbvio que a gente quer, talvez, questionar certos. Elementos. E quanto mais eu volto, por exemplo, para uma autora, uma outra comunitarianista, né? quanto mais eu volto para a Ana Arendt, eu acho que a Arendt tinha um ponto em algumas das críticas dela ao liberalismo, especificamente quando ela disse que o liberalismo menosprezava a importância da comunidade política em favor da importância das trocas materiais. Eu acho que sim, ela tinha razão nesse ponto. Ele é um ponto que tem um potencial conservador enorme, mas muito do que a gente está vendo agora é de uma reação extremamente atávica contra certas características de políticas liberais e modernas é um pouco também uma reação ao que se vê como uma indistinguição. Ah, nada mais é distinto, tudo é igual. Tu não tem mais um espaço para política comunitária. Tu não tem mais um espaço para afirmação de identidades comunitárias, tudo é autoridade, não, tudo é, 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 é estranho, é, vai, vai ser identificado como racista ou como, como autoritário se você tentar fazer isso. E daí os caras vão intensificar a ideia de pertencimento, essas ideias todas, como uma forma de até resistir a esse processo Só que a palhaçada, para mim, de fazer essa passada de pano, porque não deixa de ser uma passada de pano para essa galera que tá fazendo todo esse processo né, de defender uma ideia de ANCAP ou defender uma ideia de não intervenção, é dizer: Mas amigo, vocês estão na crista da onda da sociedade. Vocês estão no melhor lugar que vocês podiam estar. Vocês nasceram brancos heterossexuais no Ocidente. Que merda vocês estão falando? Vocês são vítimas de que exatamente? Assim, quem foi que te machucou? Né? Onde é que está essa sociedade malvada? É o que? É o fato de você ter que fazer um esforço para conseguir ter uma parceira sexual? O que, que exatamente está te causando o Ou qual, qual é o aspecto dessa comunidade aí que tu, que tu realmente perdeu? Né? Afinal de contas, onde é que tu está sendo vítima, irmão? Vamos lá. O que, que tu está deixando de fazer porque tá está pagando imposto? O que, que, aconte... o que exatamente está acontecendo aqui? Uh, então, eu acho que essas perguntas são importantes para caralho quando a gente está falando dessa gente, porque senão a gente coloca também, ou talvez eu esteja, né, para colocar, porque nós colocamos meio que de forma bizarra esses caras numa posição de vulnerabilidade que não é totalmente real, né? Não, pontinho, eu acho que tu tá completamente certo, cara. Eu acho que no fundo a gente vê muito, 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 muito de uma tentativa de você recuperar um passado que ele era ótimo para essas pessoas, exatamente por conta de todos esses privilégios que tem e de repente agora se vem e tem que colocar a culpa de alguma coisa que acontece em um inimigo imaginário, cara. Se não transa é a feminista, se não consegue comprar o joguinho é por causa do imposto, se não consegue arrumar um emprego é por causa que tem muito servidor público, se não consegue um, ter um canal no YouTube é culpa do YouTube esquerdista e por aí vai, velho. É, porque vamos combinar que tem uma galera aí nesses meios que meio que tem ressentimento de ter que pagar por trabalho, entende? Pra mim, fica muito claro. Tu tem um tem setores aí mais abastados da sociedade no Brasil, e nem tão abastados assim, mas onde tem um ressentimento enorme de ter que pagar por um serviço. Tipo, como assim eu vou ter que pagar? Como assim eu tenho que te dar alguma garantia, amigo? Você tem que estar tá feliz da vida de trabalhar pra mim. Te fode. Como assim, cara? <laughs> é, mas é bem por aí. Carapanã. É, é bizarro. Desculpa. Eu, eu queria. Eu, que, não, não, posso, posso falar, Pontinho? Tu sempre pode. Cara, no meu é porque coração, eu acho então. que tem, tem algumas coisas que são. Tem, tem problemas pelos quais os caras podem passar, ou os caras podem passar, algumas coisas podem ter acontecido, enfim. É, porque não exatamente quando, quando o cara é um cap, mas tem muita gente na, na que tá nessa direita mais extrema e cai nisso. Bom, primeiro, uma coisa que eu acho que. Nunca prestei tanta atenção, eu nunca falei tanto sobre isso. Falei muito sobre racismo, falei muito sobre outras coisas. Mas eu que falei sobre essa coisa de misoginia, assim, de odiar a mulher. Isso é um negócio que parece que pega pra caralho. Inclusive, é um negócio meio. Uh, a ideia de ser ativista de direitos dos homens, que eu, que eu acho uma coisa uhum. engraçadíssima. Engraçadíssima. Assim. E uma, uma figura uma figura que mistura toda a merda que a gente discutiu até agora, por exemplo, o Stéphane Molyneux, que é aquele uhum. uh, youtuber. Barra líder de, de qualquer coisa, barra radialista, barra esquisito, barra qualquer coisa aí que. É, bom, outro dia o cara tava discutindo o papel do Estado e veio até no Brasil e falou com o Safatli de uma coisa, tinha um vídeo disso. Veio, veio. Tem um, tem um debate dele com o Safatli, olha que loucura. Agora uhum. o cara é tipo, o cara é full maluco, assim, cara. Tipo, fa... o cara passa o tempo todo alfinetando judeu e falando coisas absurdas sobre mulher e uns negócios são bem. Bem esquisito, assim, só coisa esquisita, cara. Tipo, aí vai na Polônia e fala: Olha, eu vim aqui na Polônia, e é isso aí. O, o, o nacionalismo étnico funciona. Esse, esse é um país que é o país do futuro. E, cara, é, tá, tá punk, assim. E é um cara que tem um, uma, um baita público, assim. Foi um cara super influente pra esse meio e que hoje é totalmente. É um é crackpot mesmo, assim. É, totalmente Fez ah. live com o Olavo tal. É totalmente. É isso aí, o cara é. Do Paul nelem aí para baixo ou para cima, vai saber. Mas, Mas tem é uma curioso. coisa que, que eu acho que é, que é que é interessante assim ver, porque muitos dos problemas, que são problemas sociais ou problemas estruturais, pelos quais um, muita gente pode passar, às vezes tudo que a pessoa quer é ter alguém para dizer que a culpa é de outro, ou, ou enfim. Uh, tanto faz, porque essa ideia de que, de que existe, de que a direita não culpa ninguém E ela arregaça as mangas e vai lá e trabalha Mano, não é assim, né Os, os, os caras estão o tempo inteiro Dizendo que, sei lá Se mandar matar todos os petistas Acabar o MST Botar os índios, não sei lá onde Fazer qualquer coisa, aí tudo vai ser bom Ou seja, existe um, um, um discurso aí Um pouco nessa linha aí Dessa coisa do Hop De tipo, tira os degenerados daqui Que tudo vai funcionar, entendeu essa coisa de que existem indivíduos uh, ou, ou grupos que são uh, um, um problema para o funcionamento harmônico de uma sociedade, não sei onde eu vi isso antes, não sei onde isso foi dito antes. Vocês já viram isso em algum lugar? Não, eu acho que é meio novo, cara. Não, não é meio novo, né? É uma ideia meio nova, né? Porra, Porque, nunca, assim, tudo que esses não. caras escrevem, tudo que esses caras falam e escrevem hoje caminha para essa merda aí. Assim, é, é, a ideia de que se tirar o, o que é o antagônico, tudo vai funcionar. E é meio louco, né? Porque aí a gente viu isso um, elevado à retórica de discurso eleitoral, entendeu? E que não tem nada de dog whistle, não, né? Não tem essa para negocinho do apito, que o cara fala e o outro entende. Não teve nada disso, não. O cara, né? O, o, o nosso presidente aí, ele. Ele foi bem explícito nas palavras, entende? Então, isso aí, cara, é algo que eu acho que, que veio para ficar e que essa coisa de uma, uma, uma. tanto uma vitimização de quem não é vítima, mas quanto a, a, a produção da culpa, a produção, a distribuição, a produção desses bodes expiatórios aí, que são certos indesejáveis, com os quais você não pode conversar com os quais você não pode... Porque eu posso te falar assim, cara, se do dia pra noite uh, uh, um monte de bolsonarista deixasse de existir fosse, sei lá, uh, uh, abduzido por uma espaçonave, aí um monte de problema ia continuar, você tem um monte de coisa para resolver que não tá no, no fato de existir simplesmente. Ou seja, os problemas que o bolsonarismo causa não são todos os problemas do mundo, tá? Isso é muito, meio, meio óbvio. Mas essa, essa promessa de redenção pela guerra, porque no final é isso, aquilo que eu falei, né? Às vezes a gente pensa como se a gente tivesse ainda numa arena para, numa arena que é uma ágora, para discutir com as pessoas. E a discussão, ela está no campo da guerra aí, da guerra cultural, da guerra política, como esses caras mesmo chamam isso, assim. E isso aí, cara, da guerra comercial, qualquer coisa. Disso aí para ir para a guerra do bélico vai saber, né? A gente, a gente reza para que isso não aconteça, a gente ora para que isso não aconteça. Mas, uh, já aconteceu, né? Quando, quando essas ideias, quando esses caras, eles, eles ganham esse certo protagonismo, duas coisas acontecem. A primeira é que uma boa parte dos liberais não sabe muito bem como agir, uma boa parte deles rejeita isso, uma outra parte quer, quer uh, normalizar. E uma coisa que eu acho que, que funciona, uh, que, que funciona bem, e que cai bastante, Também isso, isso vale também para vários conservadores que não concordam com isso, porque eles são... Demovidos, e eles são colocados, e eles são meio que coagidos, do tipo, ai de quem quiser ser republicano e criticar o Donald Trump hoje em dia. Se você pegar um discurso do Bush pai ou do Bush filho falando sobre imigração, uhum. uh, esses caras são texanos, cara. eles É outro discurso, é outra coisa. Os caras nunca iam falar isso, assim, eles nunca iam agir dessa maneira. Uh, com gente que procura asilo, com um imigrante ilegal e tal. Não quer dizer que eles não iam deportar os caras, não quer dizer que eles iam fazer. Ele, é, tem uma outra coisa que existe ali, que é uma, essa retórica de produção do inimigo. Essa uhum. coisa de produção do inimigo. E essa é uma parada que é feita para justificar estado de exceção. O que os caras querem no final é, pode ser um estado de exceção que funciona dentro de uma abre aspas, fecha aspas, normalidade democrática. É, pode ser uma Turquia. Entendeu? Isso pode funcionar até certo ponto. Pode pode ser que não, cara. Pode ser que o negócio se descambe totalmente, entendeu? Pode ser que tudo vá vá por água abaixo, assim. Pode ser Pinochet, pode ser é, é, Fujimori, que é outra, outra onda e outra inovação do, do, do novo liberalismo, né? O Fujimorismo é uma das que são muito, uh, muito interessantes, mas tudo pode acontecer. E eu acho que existe um outro problema, é que, assim, nem todo incômodo que as pessoas que acabam seduzidas por esse tipo de, de, de retórica da destruição da guerra, nem todo incômodo que os caras sentem, se sentir alienado, se sentir sozinho, uh, se sentir que existe injustiça de alguma maneira é um incômodo que de fato é sobre uma coisa que não existe então não é só uma discussão sobre é, um privilegiado que quer se fazer de vítima, é, é muito isso também, especialmente porque em geral é gente no primeiro mundo, né o que eu acho é. uh, interessantíssimo mas existe coisas que são mal estar, mal estar generalizado e eu acho que esses caras não têm condições hábeis de lidar com isso e porque é um outro, uma outra narrativa que a gente vê o tempo todo é o cara que ele, sei lá, é, tem poucos amigos, sofre um problema, fica deprimido, começa a assistir coisa no YouTube, e de repente ele está lá é, vendo vídeo de negação do Holocausto, assim, entendeu? E entrando por dentro do buraco aí do coelho e essa é Bom, é isso que eu queria dizer. Gente, papo tá foda, mas como sempre, eu sou o chatão que tenho que levar pro final, porque senão a gente fica mais duas horas aqui conversando. Então, antes das dicas culturais, eu tenho a dizer: Fabrício Pontinho, você pode contar mais uma piada. <laughs> é, você sabe aquela do, do, do bar de libertário? Não. Quatro libertários de internet entram no bar. Um pede uma cerveja, o outro pede um whisky e o outro pede uma vodka. O que, que o barman diz? Serve? O que, que o barman serve? Não sei. Uhum. Nada. Ele manda eles pra casa que eles são menor. <laughs> ah, mano. Porra. Ah, porra, cara. porra, cara. Eu não. Um capitão, capitão menor pode beber, cara. É verdade. Ah. É verdade. Na verdade, no Ancapistão, no Ancapistão, o cara vendeu o filho e o que quem comprou podia dar bebida, se quisesse. Tá, tem uma alternativa pra essa, então, já que já que vocês estão nessa. Tá. O Hoffbart, tá, o Von Mises e a Ayn Rand entram no bar mais libertário do mundo. Os três pedem uma cerveja a cada um. Como não tem regra fitossanitária, os três morrem de, de, infecção, de infecção alimentar no dia seguinte. No mesmo dia, para comemorar, quatro marxistas entram no bar. Ai, ai, ai. E nada acontece. Marxistas entram em bares o tempo todo. Valeu! <laughs> Aqui. Tá muito bom pontinho. Faltou piadas com a Somália, cara. What? Fica para o próximo. Porra! Mas é. nosso... eu é, mano, Você não? O que, que é isso? Alô? que isso, velho? Não aí, nada. Vocês não sabem dessa, de que existia um, um tropo de que a Somália era a utopia dos, dos Ancaps? Não, puta merda. Tá, a galera eu... vivia falando isso, era, era tipo uma piada recorrente, assim, que tipo a, a Somália é um lugar onde o Estado não consegue existir e ela seria a utopia do Ancapistão. O Ancapistão é a Somália, sacou? Do tipo... Com todos os problemas, tretas, terrorismos, disfunções e violências, e, e colonialismos e desgraças, é, é o, o lance é esse, cara. E aí, tipo, isso era uma coisa recorrente, assim, era uma discussão que rolava o tempo todo. É um negócio. Não, <laughs> Essa não, eu não, achei não, que. Não, o cara não, de, não. de utopia na África, eu só conheço uma, cara. A Etiópia, de Hailai, Salassaia Rastafari... <laughs> Thomas Toma Sankara. Também, né? Lumumba. Ok, então o papo tá ficando estranho. Eu... <laughs> não, vamos, vamos para as dicas culturais. Vamos para as dicas culturais. Gabriel de sua dica cultural aí. Bom, uh, logo em breve, uh, eu, eu, eu não vou dar essa dica cultural, porque essa eu ainda não posso dar, porque eu ainda não, não assisti, né? Mas logo em breve. Possivelmente eu vou fazer como eu fiz em quase todos os outros, menos uh, o, o Reservoir Dogs, né, o Cães de Aluguel, e eu vou assistir no cinema o filme do Tarantino, né, O Era uma Vez em Hollywood. Eu espero que seja exatamente o que costuma ser, né, uma coisa. Morri. Não, uma coisa. Ah, Não, eu queria dizer o seguinte, uma coisa que tem uma, uma dose cavalar de criancice em algum momento, mas que, ok. Eu sou obrigado a dizer que eu gosto. Né? Uh, mas, enfim, em relação a isso, e talvez depois que eu assisti o dê de dica cultural ou de anti dica cultural, né porque, por exemplo, Os Oito Odiados, aquele, eu achei que houve um certo momento que há uma espécie de banho de sangue lá que todo mundo fala: ah, Isso é coisa do Tarantino. Né? Não, cara, aquilo é muito ruim, aquilo é coisa de alguém debochando do Tarantino, mas no caso foi o próprio. Mas, enfim. O que eu quero dizer é que a gente sabe, ou pretensamente sabe, ou se não sabe, fica sabendo agora, que o filme tem a ver com um dado momento de Hollywood e um dado momento da cena cinematográfica da época que perpassa justamente aquele período onde estava em ascensão a seita do Charles Manson, os Mary Pranksters e toda a série de assassinatos e crimes que eles praticaram e tudo mais. Quando a gente fala uh, num certo ano em que. Estamos vivendo uma espécie de redenção dos coaches e falsos gurus e novos palestrantes e motivacionais e coisa parecida, somado a uma suscetibilidade da juventude para cair em qualquer tipo de merda, de engodo, eu comecei a ler o livro Manson, uma biografia de Jeff Green, né, que saiu pela Dark Side aqui no Brasil e ele se propõe a traçar um panorama interessante dessa figura e não só da figura mas né do momento em que ele viveu do momento em que a sua galera a sua gangue ascendeu enquanto uma possibilidade atrativa para muitos jovens e figuras do showbiz e tudo mais é uma leitura que tem um caráter tristemente contemporâneo por isso se não seria apenas uma curiosidade por esse personagem que nenhum elogio para ele mas Traz uma carga de fascinação, e até os últimos dias da sua vida na prisão ele trouxe, porque não faltava gente querendo se aconselhar com ele. Ele arrumou inclusive um casamento lá no fim da vida, né? Mas o fato é que eu tô ainda também no início do livro. Mas é, é uma sugestão válida porque é um caso rumoroso, é um caso que define muita coisa da, na, da, do momento cultural, e para alguns marca o fim de uma era de sonho e tudo mais, sendo que aquela figurinha. Estranha, chamado Michel Houlebec, num dos seus livros ele tem uma hipótese um pouco diferente. Ele vai dizer que aquilo lá é o ápice né, da era da, uhum. do, do amor livre e do ripismo. Né? Ele, ele, não, ele não marca aquilo, é no Partículas Elementares, né? Ele não marca aquilo como o fim da trajetória do amor livre e do sonho. Não, ele marca aquilo como uma consequência, aliás, bem previsível, segundo ele. Mas, enfim, Manson, Jeff Green, Darkside, Brasil. Muito bem. Carapanã, tem dica essa semana? Um, não. <risos> Muito <risos> ah, bem. Beleza. É. Fabrício Pontim, dá uma dica pra galera. Se quiser, dá uma dica pra, pra se converterem pro lado certo. Tenho duas. Uh, no Netflix tá com, tá com meio documentário, meio meio dramatizado de um livro. Eu tenho dois livros. É, um é, o, o livro desse cara, Jeff Charlotte, chama The Family: A Família. Cara... Uh, acabou de sair no Netflix, eu estou assistindo, já, já li o livro, eu li quase todos os livros do Charlotte, ele é um baita de um autor. Uh, e ele tem um outro livro chamado Crença, Descrença e o Caminho do Meio, que é um livro sobre experiência religiosa, que também é um livro bem interessante para quem gosta dessa discussão. Eu tenho um pé bem forte na teologia, <laughs> mas ó, só, só eu vou. Peraí, peraí, que eu vou, eu, vou, eu vou fazer uma pirata, um, né, uma abordagem aqui na tua dica. Uh, me chamou atenção isso aí ontem, de noite, o The Family. Eu fiquei olhando e eu realmente não, não entendi se era romanceado, se era documentário ou se era um misto de ambos. E eu não sabia se era frio ou se não era fria. É misto de ambos. É, é, eu também não sabia se era frio ou não, mas me chamou a atenção, eu queria ver pelo menos o início. Mas aí eu vou ser obrigado a dizer que eu não pude ver, né? Porque das três pessoas que eu sustento com a minha conta do Netflix, entre elas a senhora e a minha mãe, duas estavam vendo outras coisas e aí eu não pude ver. Você pode mudar de plano para ter mais pessoas também. Ah, eu posso mudar de plano para ter mais telas, né? <laughs> Mas enfim, a, Desculpa, Fabrício. a Fernanda e a Ingrid, minha prima, estavam vendo coisas e aí eu fiquei lá a ver na Vilsa. Mas segue. Não, então o documentário é bem interessante porque ele fala desse grupo uh, meio religioso, meio quatro queijos. Que começa como uma seita católica e acaba virando um grupo de aconselhamento, e agora meio que está na crista da onda e nos grupos de oração trumpianos, que são, na realidade, na, tem muito pouco de grupo de oração e tem muito de lobby político. Então é bacana para entrar um pouco nessa história. Tem um elemento um pouco conspiratório, mas eu acho que, às vezes, uh, você fazer um trabalho jornalístico de denúncia. Pode parecer a primeira, num primeiro momento, uma questão de conspiração. E o Charlotte é um cara muito sério, então vale a pena dar uma olhada. Na parte dramatizada, infelizmente os atores que eles pegaram para a parte dramatizada são péssimos. Então é um pouco cringe assim, tu fica meio ah! a galera que atua não atua muito, assim é meio, meio horrível. Que é o problema com, com essas séries dramatizadas? Fica meio brega. Mas vale a pena pela parte documental. A parte documental é realmente bem bacana. E eu acho que tem mais do que só um pouco a ver com o que a gente está discutindo hoje. Uh, tem bastante a ver. Então vale a pena ver. Vale a pena ver. Pô, legal. Já sabemos que não é fria, então. É. Não, não é totalmente. É assim, ó. A parte dramatizada exige uma certa paciência. Mas não é ruim, não. Eu não achei, pelo menos. E eu sou chato, então. Ah, tu é chato, tu é chato pra caralho, mano. <laughs> é, Mas, são esses dois aí, Pontinho? É, esses dois. O outro livro dele é um livro bacana. para quem gosta desse debate sobre religiosidade, eu acho um debate bacana. É, de novo, Crença, Descrença e a Estrada e o, e o Caminho do Meio. É, Believe, non-believe, and the road in between. É um livro bem legal, é um livro bem bacana sobre experiência religiosa. Ele fala um pouco também da experiência dele na família, porque ele chegou a participar, né? Ele chegou a estar no meio desse grupo. Então é bem bacana assim. A, a série eu gostei, eu achei divertido. Eu assisti ela em duas sentadas, então é divertido, não é? Não é perfeito, mas é bacana. Eu gostei, eu acho altamente recomendável assim. Muito bem. Então... E, então, peraí, só para dizer uma coisa, né, a Fernanda, eu te amo, e Ingrid, <laughs> fique para sempre, né, no meu coração e no meu Netflix. <laughs> Muito bem. Eu, da minha parte, gente, eu vou pegar carona, então, no que a gente tinha falado antes ali também e dar uma dica geral aqui. Como eu falei, eu já tinha indicado o Contra a História do Liberalismo e eu digo, leia um lo surdo, gente. Eu tô aqui na minha Losurdo, gente. É, eu tô aqui com a Contra-História do Leilo Liberalismo, que é da editora Ideias e Letras. Tem o Stalin, História Crítica de uma Lenda Negra, que é da Revan. Ah, Stalinzinho, tem... hein? Tem o Sobre o Marxismo Ocidental, que saiu da Tempo. Então tem bastante coisa legal para ler a respeito dele. Ô Abau, uh, já traduziram o, nega... o Fenomenologia e Negatividade dele? Cara, não sei, não sei. Porque é um baita de um livro também para quem curte. Eu vou anotar aqui até para procurar. E vou mandar, deixa eu antes que eu me esqueça aqui, vou mandar Gabriel de Vai um, mandar. Um vai. Salve extemporâneo aqui vai ó, foi pedido ao vivo. Aqui Opa. então um salve para Stephanie Coupe, que nos pediu um salve pro companheiro dela aqui, o cão Nick Nilsson, né? Eu, eu gostei muito da foto, então olha que ó, um salve na finaleira é, tá, entrou, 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 entrou no pistolão. <laughs> gente, vamos perguntar então pro nosso amigo Gustavo Franco. Temos um vira-casacas? Uh, temos um vira-casaca. Muito bem, temos um vira-casacas, Pontim. Obrigado de novo pela presença, né, cara? Sempre aí, sempre às ordens. Não, muito obrigado a vocês pelo convite. Espero que a gente tenha conseguido fazer um bom episódio, pessoal. Ah, ficou massa, com toda a certeza. Já, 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 a gente... já fizemos. Já fizemos, já, come, já só, acabou. Só ver aquela questão da, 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 do reconhecimento do vínculo empregatício ali na saída agora. <laughs> se, bem que, se bem que isso aí... Já era, passou, já era, passou, era acabou. Passou, acabou. Passou MP, MP da, liberdade, da Liberdade Econômica. econômica. Ah é, mas o Fabrício agora ele vai ter a cada sete...